3, Bom 2, dia, 1. tem 3, 2, Não tem três dois. Palma, 3, 2, <laughs> Não tem Você esqueceu o teu, o teu início, o mano seu jargão Eu faço três Bom vai. dia okay, Tem um medo de Alzheimer esse negócio <laughs> Vamos lá, vai Estamos começando mais um Eu tenho... Hub. Podcast, meus amigos, é somos isso aí. felizes demais. Hub, é esse equipamento eletrônico que conecta sistemas diferentes para poderem operar todos em um único propósito. Olha que oh, bonito. Nossa! Propósito. Chamou no Bom. Propósito Jobs pronto Tem um com voz grave aqui. E, gente, nós temos aqui também é, o DJ, nosso DJ e aí, Medina. Alope. DJ Alope. Alope. A Lopa é por causa da alopecia que ele tá perdendo. Ué, o povo vai achar que eu tenho alopecia ah! de verdade. Ué, mas não é isso aí, não é? <laughs> é qual que é o nome disso aí? A é doença, mano. Você <laughs> é louco? Ué, mano, mas né, perdeu o, tá... o cabelo, é, não é? calvície, não é? É falta de cobertura espiritual. Não é alopecia, mano. Temos ali também o nosso ex-militante... <laughs> Feminista. <laughs> Feminista. Ex-demilovato, não binário. É. Que ele... <laughs> Boa tava tarde, bom dia, Guadena, boa noite a todos. A todos. Como vocês vão? É um prazer estar aqui mais uma e vez. E a galera vem perseguir a gente. É. Então, é. Sentiu um o Já tá tudo zoado. Já mesmo. se achou que tava ruim antes. Ah, hum. E nós temos aqui, meus amigos, a honra e o privilégio de receber o nosso amigo... Linguini. <laughs> Sai de showboy! Me chamaram de linguine já no começo do podcast. Coloca, coloca aí, uma aí uma imagem, a imagem ah, tá do tudo. linguine. Agora sai de Muita mancada, cara. Mano, bem-vindo, meu amigo. É um prazer estar aqui. Muito cara. obrigado. Muito bem que a gente já gastou metade do podcast é, antes de começar aqui conversando. É. Mas é um prazer estar aqui. Muito obrigado pelo convite. Me sinto lisonjeado. É isso aí, cara. Chegou bastante pergunta pra você, mas a gente vai... Menino de aqui. Cara, é nós, legal porque... Nós mesmos já temos muito. Já temos muita, muito. É. Cara, a gente até divulgou no, no Instagram, gente, o Nick vai estar aqui, especial, é, especialista em social media, entende muito desse assunto. A gente, no caminho, veio conversando sobre algumas coisas que eu não sabia a respeito. E, cara, o que não rolar aqui, pode falar, esse cara é uma caixinha de surpresa, gente. <laughs> Meu Deus do céu, cara. Você dá um clipe, uma borracha, ele faz uma lasanha. Uma... Revelações aqui agora revela... há pouco? É, cara, meu Deus. Vamos deixar isso, vamos é, deixar isso. Vamos deixar vamos pro, deixar nossos pro membros. final. Vamos deixar pro final. Final. deixar pro final. Ro... Não, a gente pode colocar uma aula para eles. Cara, cara isso, mas isso a é só mais aleatória que eu vi da vida, assim. Ah, eu, sou, vendo, eu sou aleatório, mas você tá ganhando, cara. Mas, você é um especialista em mídias sociais. Fora isso também, tantas outras coisas, mas vamos construir aqui a sua história. A gente quer saber bastante coisa. Apesar de ser um bom bate-papo também, tem esse barra entrevista aqui. Cara, e, e. Eu quero saber muito, cara. Porque tem muita gente que vai estar assistindo que já te conhece. A gente que participou desde da. da Bailinho do Rei. O bailinho da Paz. Da Paz. <laughs> o bailinho do Rei. E Eu falei, eu falei pro Deléo, mano, ele tinha. Ah, é, baladinha do rei, não era ele? <laughs> e Como que é o nome? Bailinho da Paz, mas o nome era feito para parecer uma, uma festa. E não era uma festa. Cara, vamos chegar tá, nisso tá bom, tá bom. lá pra frente. Então tem tantas coisas aí, cara. Mas fala. E, e cara, a galera se interessou bastante, cara. Porque é um. A gente tá nas rodas conversando, falando, o Instagram tá sabotando. Eu tô entendendo pouco. E não sei o que ela acha. depois verdade eu, eu vi Depois que eu vi a Maju Trindade reclamando, eu falei: não, então eu vou, nem vou reclamar mais. Não, eu também Se não. a Maju Trindade, que a vida dela é aquilo, tá reclamando, então beleza, mano. Se ela tá reclamando, mas eu que tenho 500 é. mil pessoas no Instagram, eu nem vou falar nada. Caramba. Aí acordei. Mas aí, eu posso até explicar do porquê que a Maju também não dá. que tudo, tudo é uma resposta. Não é tão aleatório assim. E o problema é que, geralmente, como a gente não tem muito contato de troca, a gente nunca consegue ter uma leitura saudável do que está acontecendo. Que é um papo chato, mas é interessante. Uhum. De que não é que está sendo boicotado. É que hoje, se você depender do Instagram, o Instagram vai te boicotar. Você precisa estar em outros lugares, como o Hub, você precisa ter um podcast, você precisa ter um YouTube. Porque o tráfego contínuo das coisas é o que vai te dar audiência no final. É muito, muito louco. Em, por... Mas... em português, pra todo mundo entender. Em português. Se eu não produzo conteúdo e eu sou só um influencer, eu vou deixar de ser um influencer, porque ninguém vai ligar pra mim. Hum. Hum. Muito Virou grande. o Reels isso aí. O, o, a, a, a... <laughs> a cabeça inteira tá aqui, ó. Reels corte. O uh -huh. é. uh, uh, WhatsApp atualizou agora pra o, o vezes um e-mail e vezes dois ali de velocidade. E o Nick tá lá, faz tempo, cara deixa que eu comecei a seguir é. ele na rede social, o bicho fala rápido para arrebentar. Cara, os meus últimos dias. Faz dois dois uns anos, reels, assim, até que vai fazer. Se o Eminem. Porque isso aqui para mim é extremamente devagar, porque geralmente eu falo nessa velocidade quando eu tô falando com as pessoas. É, realmente. E é sem brincadeira, é nessa velocidade mesmo que eu gosto de conversar, porque as pessoas não conseguem entender quando você fala muito rápido. O quê? Hã? <laughs> Quando tiver alguém tentando entender, é, aprender português perto de você, vai, vai dar não errado. Não consegue, não consegue. Eu, eu parei no Dunhams, a gente tem as aulas né, em inglês. A, o principal problema de quando eu ia falar é porque eu falava rápido demais para o tradutor entender e traduzir. Nossa. Caramba. Ou para ele acompanhar. Eu tinha que falar igual. Um ser humano. A, é. a tiazinha do ômega 3. Fala bem devagar. E aí, eu estressava. Teve uma essa história engraçada. Eu comecei a traduzir minha própria conversa porque o tradutor não acompanhava. Então, eu falava em português, falava em inglês, falava em português, falava em, português, falava em, inglês, Sério? Falava em inglês, <laughs> inglês. Muito bom. Porque eu não tinha paciência. Como mano. seria? Falar em português, falar em inglês. É. Speak in portuguese and speak in English. É yeah. yeah, mais ou menos assim. How about that? And quando eu tava conversando com a pessoa, when I talk with someone, eu começava a fazer isso. Nossa! Extremamente rápido. <laughs> e já tentei fazer em espanhol mas foi drástico foi muito triste foi na Bolívia foi uma história bem decadente aí eu... dá um exemplo de como foi nah, eu tenho um problema que eu não vou fazer isso aqui quando eu falo em espanhol eu do nada eu viro um tiquito porque minha voz fica fina por algum a motivo blá, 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 é. eu falo em espanhol Virou um minha voz é fina aí eu parei de falar um pouco porque acho que eu sou um azola cara, eu, por algum motivo eu acho que eu sou um mariachi eu não sei e aí minha voz ela vai muito fina muito bom aí muito eu parei bom. <laughs> Cara, e você hoje é você? Como é que você iniciou essa questão no, no, no mídia social? Com qual plataforma específica? Eu comecei no YouTube, né? A, a história, eu queria fazer direito e eu, a faculdade que eu fiz dura dois anos e eu também fiz dois anos de cursinho. Então eu sou formado <laughs> em mídias sociais digitais e eu sou formado em cursinho também. Formado em cursinho. Eu Sou formado em cursinho, eu fiz dois anos de cursinho porque eu queria fazer direito na USP, na né? São porque minha mãe é advogada hum. e eu sempre me dei muito bem com isso. E eu comecei a trabalhar com ela, comecei a ajudar, eu comecei a aprender algumas coisas, mesmo fora da faculdade. Falei, cara, isso aqui é pra mim. Você eu ia ad... ser o Harvard Speck. É. Não, o meu sonho era estar no suíte, entendeu? Olhar pro Harvard e falar, eu sou seu pupilo. <risos> <risos> me ensina. Deixa eu derrotá-las. E eu sempre adorei isso. <laughs> e aí no... eu fiz o primeiro ano de cursinho, eu não passei. E eu ia muito bem. No segundo ano de cursinho, eu dava aula pra galera do cursinho para pagar meu cursinho. Então eu peguei bolsa. Era bem barato que eu tinha que pagar. Eu fazia no... eu fiz lá na Paulista, no objetivo da Paulista e no Etapa Dona Rosa, que são dois cursinhos muito tops de São Paulo. E aí eu comecei a dar aula pra galera. Então, terminava a aula, eu ia dar aulas particulares pro pessoal para juntar dinheiro e pagar meu cursinho. Tu dava aula de biologia, pteridófita, gimnosperma, angiosperma, exato, estrutura exato. celular, tudo que você sabe. Uh -huh. né? E dava aula de história, dava aula de geografia, dava aula de física, química. Eu só queria saber que horário que ele dançava flamenco. É. Não, deixa pra frente. Ah, não, calma. Beleza, calma. Vamos lá, fica, vai. fica aí esse gostinho. Calma, o cara que calma. precisa estudar tudo isso... Não, vamos lá, vai, continua. E aí o que acontecia? Cara, eu tava tirando mais ou menos uns 75 em simulado. Full veste. achei que era em, reais. em dinheiro. Olha, <laughs> Caralho, já tava mudando não... diária aqui. O meu já. cursinho ele deveria ser uns. Era muito barato, era 2 mil, só que eu tinha bolsa de 80%. Então eu devia pagar uns 400 reais. Eu fazia fazer uns 500 a 600 reais dando aula. Então eu conseguia juntar um dinheiro ainda para ficar comprando sneaker na banca de jornal na frente <laughs> é, do meu cursinho. Nisso, eu comecei a, a estudar e eu não conseguia passar é, na Sanfran por algum motivo. Só depois entendendo que era de Deus. Porque eu ia muito bem nos simulados, na hora que chegava na prova, mano, parecia que eu tinha tido um derrame e eu fiquei babando na prova, porque minha nota era muito ruim. Segundo ano de cursinho, eu tava tirando 70 e poucos. E a nota de corte de direito é 61. Eu tava 10 pontos à frente. Tinha uma média de 72, 73. Então eu falei, mano, vou deitar nisso aqui. E aí eu, em agosto, no final do ano, eu encontrei um amigo meu, youtuber. Ele começou a falar de uns negócios, pá, do canal dele. Eu comecei a andar com ele, a gente teve um relacionamento. E aí eu comecei a estudar. E falei, mano. Ele é youtuber de alguma linha específica? Ele era gamer, gamer, gamer. mesmo. Ele fazia e ele jogava jogo de carro. Uhum. E aí eu comecei a estudar uns negócio gringo. lendo uns artigos gringos e uns artigos em alemão. Não li em alemão, eu traduzia pro inglês, depois eu lia Google Tradutor tá aí pra isso. Uhum. É... E eu comecei a falar, mano, isso aqui é verdade, não tem ninguém fazendo isso aqui no Brasil, com essa parte de engenharia de plataforma no YouTube. Aí eu comecei a mexer nisso. Ele tinha 50 mil inscritos. A gente fez no um primeiro vídeo dele. Em uma semana, eu... o vídeo dele bateu um milhão. Nossa. Aí eu falei, ué. Why? O DJ já tá loucão não, aqui, não. ó. É. É. Opa! Opa, aqui, ó. Mano! É. Cara, eu tô torcendo pra... Ter, pra esse corte não estar tá só. Essa cena não tá somente do seu rosto, Porque a, o react aqui foi demais, cara. O react eu foi aqui, demais. Ó. Ele tava aqui fazendo... Aquela cena lá do It's a whole new world Eu vi ele é. despedindo do Hub Falando É você DJ mesmo é, E aí eu comecei a mexer em algumas coisas Eu comecei a trabalhar com outros youtubers também E começou a ter muito resultado Muito resultado E eu comecei a falar Mano, isso aqui dá certo e aí eu fui chamado pro. Peraí, só para entender era fazendo o era uma programação tá, dentro do YouTube você tem tags, descrição e título que é a parte que a gente chama de engenharia de plataforma. Você preenche lá se você nunca teve um canal um dia pega o seu canal abre lá um vídeo você consegue preencher essas informações internas elas não aparecem pro público uhum. só o título e a descrição aparece as tags não aparecem público se você organiza elas de uma certa maneira você está dando indicações pro YouTube do que que se trata o seu conteúdo e o YouTube ele funciona em cima de sugestão você pode você não assiste os vídeos da, das pessoas que você segue. Sim. Você assiste o que aparece na sua home Ou no é. vídeo sugerido. O então, que, que o YouTube fica fazendo? Ó, tá isso aqui. Você gosta. Mama, <laughs> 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 então, <laughs> Aí <risos> você, você pega uma outra. <laughs> Traduzindo fácil. <laughs> é isso. Você tá assistindo um podcast, dificilmente o vídeo sugerido na sequência vai ser de uma música. Não, não vai ser. A menos que um exemplo. Você gosta muito de rap. Então vai ter outros podcasts e vai ter um vídeo lá de rap também. Por quê? Porque o YouTube sabe. Que você gosta de rap. Qual é o objetivo da plataforma? Manter você lá mais tempo. Porque quanto mais tempo você fica, mais anúncio você vê. Quanto mais anúncio você vê, mais dinheiro você faz para eles. Então eles querem te manter lá dentro. Então, eles não estão nem aí pro criador de conteúdo. Eles estão aí para o que que o usuário gosta de assistir. E eu vou indicar isso para ele. Essa é a lógica mais simples possível. Legal. E a gente começou a mapear que dava para manipular isso. Nessa época, isso era dizer. 2016, 2015? 2016. 2016 a gente começou a ver isso mesmo. Falou, uau, isso aqui dá certo. Em agosto, aconteceu o primeiro YouTube Lab do Brasil. Que é o quê? Era chamar vários criadores de conteúdo médios para o YouTube. Falei, caem um dia no YouTube, no prédio da Google, e teria esse tempo. E esse cara que eu comecei a fazer, ele é de Curitiba. E aí ele falou: vai lá, porque é em São Paulo, vai como diretor do canal. Eu falei: ah, vou como diretor do canal. Sentei lá, sentei na mesa. Só que eu fui, mano, com um script inteiro de proposta. Porque eu falei, eu vou fechar aqui pelo menos 10. Tinha mais ou menos uns 50 youtubers lá. Eu ia sentando de mesa em mesa, fazendo pitch pros caras e fechando com eles. No final do evento, os organizadores descobriram que eu tava fazendo isso. E os caras ficaram pistola comigo, porque eu tinha fechado com todo mundo. Nossa! Eu peguei para fazer engenharia de plataforma para todo mundo. E falei, ah, eu vou dar um boost nos seus vídeos, eu vou dar um boost nos seus vídeos, eu vou dar um boost nos seus vídeos. E eu tava cobrando muito barato, porque eu não queria grana. Eu queria experiência e mais laboratório para testar coisa, para conseguir construir E me deram E aí eu entrei, isso é uma história legal Eu entrei na blacklist, eu fui meio que bloqueado De participar de outros eventos Nossa, <laughs> Nossa. E convidado a nunca mais aparecer Por legal. um médio espaço de tempo Isso aconteceu é com de... quatro escolas que eu estudei <laughs> uhum. Na época do bailinho Eu vou te contar, de várias igrejas também que proibiram eu de pisar lá A, a é... morada também, mentira é, a gente, é, a gente sempre volta É benção demais Contratei uma morada Brincadeira. E aí a gente... <laughs> eu tô dormindo, eu aqui. Ele... <laughs> Ele fala, se compromete e se corrige. Mas tudo bem. Mas é uma boa tática. É, né? é uma boa. Ai, eu aí não... eu entrei no blacklist e falei, mano, eu vou pegar essa galera. E começou a dar muito certo. E eu comecei a falar, cara, existe alguma coisa de favor de Deus nisso aqui. Que não é normal o que tá acontecendo. Uhum. Não, não faz sentido. Não é uma habilidade minha. Deus tá colocando a mão nisso desde aqui. Desde o início você reconheceu, cara. Deus Não, deu na, na hora isso que aqui. isso estourou, na hora que eu vi essa galera fechando, eu falei, cara... Não dá pra ser bom esse suficiente. Isso assim que você não passou para a faculdade de direito. Calma, calma. Eu tava tá, no segundo tá. ano, tava ali. Aí eu falei, cara, não vou fazer mais direito. Eu vou prestar na USP em publicidade e propaganda, vou fazer PP, eu vou testar alguma coisa da ECA. Botei lá. A nota de corte era 51. Eu tirava 72. Eu fui rindo pra prova. Eu fui. Aquela música lá, com a Finvest, eu tô numa boa. Eu fui uhum. dançando aqui, ó. Cara, eu sentei na prova, eu ria da galera. Tava na prova. <laughs> Ora, mas essa é muito da... fácil, não eu dava risada. Eu saí da prova. Eu já estou imaginando aquele versículo, né? Ah. Soberba procede. É, procede a queda. Terminei a prova, pá, fui, tum. Saí, minha mãe me pegando, foi bem. Eu falei, não é que eu fui bem. Eu aqui, eu sou o Lebron na quadra. Eu acabei de fazer o jogo aqui do, do Chicago Bulls contra o Celtics. Era Saí. assim para você? Não, essa, a, essa prova de 2016 foi assim. Foi, minha segunda, foi a terceira vez que eu tava fazendo a prova. E uhum. eu sabia tudo de cor, tirava bem, pá. Cheguei em casa, saiu a nota. A lista, perdão. Eu não tava lá. Aí eu falei, wait a minute. Something wrong happening. E aí eu fui atrás. Na hora que saiu a minha nota, eu tirei a pior nota desde o meu segundo colegial. Eu tirei 42 eu olhei pra aquilo e falei, mano. Tá, e o irmão quer culpar Deus. É isso. <laughs> Você falou igual rapper agora. Igual... <laughs> Muito bom. Falou, falou tradicional, your, né? Aí o irmão your, vai querer culpar Deus. O irmão quebrado. Não. E aí eu falei assim, mano, aí foi a primeira vez que eu tretei mesmo em casa. Eu falei, mano, eu não vou mais fazer faculdade. Faculdade é o caramba, não vou fazer faculdade, pá. Aí quebrou pau, fiquei uma semana sem conversar com a minha mãe. Tadinha. E ela começou a achar uns cursos. E nisso, veio o curso da Belas Artes. De mídias sociais. eu Falei, pô, da hora, um curso de mídias sociais, eu quero viver disso. Era só dois anos, porque até hoje eu falo. Agora, se você está cursando PP ou acabou de entrar em PP, te dou um conselho, sai. tá Você vai perder os seus próximos quatro anos da sua vida. É, se você quer trabalhar com mercado digital, sai. Você não vai aprender nada. Digital. Ah, uhum. eu quero trabalhar com analógica, mídia ganha, eu quero fazer coisas para marca grande. Beleza, vai para lá. Quer trabalhar com digital, você vai estar perdendo o seu tempo, você vai enfiar os seus próximos quatro anos, não vai aprender nada. Garanto isso para você. É, depois de fazer o meu contra-merchan, publicidade e IRP também, esquece, ruim é... Não faça nada Não, se é digital, não faz esses cursos Aí eu fui fazer mídias sociais, que é um ótimo curso Dois anos, tecnólogo, dá pra fazer mestrado O qual eu tô entrando é, no próximo semestre Se Deus quiser Entrei no, no curso e fui fazer a prova Uma semana antes eu descobri da prova Estudei algumas coisas, para fiz a prova, passei em primeiro Peguei bolsa e eu mordi minha língua porque eu passei os últimos três anos falando, nunca vou fazer uma faculdade particular na minha vida. Faculdade particular é coisa de otário. Eu não vou fazer uma faculdade particular, <laughs> eu vou fazer uma faculdade pública. O que eu fiz? Uma particular. Peguei bolsa e logo nisso começou o bailinho. Foi quando eu passei na faculdade, eu viajei pro Piauí, como eu tinha falado, e nessa viagem do Piauí um monte de coisa destravou. Foi na minha missão, do Guilherme Batista. E eu viajei nisso. Cara, e lá tava. Vocês conhecem o Bubu da Construídia, né? Sim. Então, Bubu. É, grande irmão, a casa que fez o Bubu é, ter essa constatação de mano, é, eu preciso fazer a eu que levei ele. A gente foi numa casa, eu entrei ali, eu senti um espírito de miséria. A casa era arriscada por um córrego. Vinha animal, ele não entrava na casa, ele ficava contornando a casa. Nada entrava lá dentro. Tipo, era, era, de, era bizarro. Eu entrei ali e falei, mano, tem um demônio aqui. Isso aqui é espiritual. Porque era um espírito de miséria. A gente foi orar, pá, e depois eu chamei o Bubu e o PH, o Paulo Cury. Uhum. Na época eu falei, mano, a gente precisa vir aqui, a gente precisa orar por isso aqui. A gente fugiu do ônibus, era o último dia da missão. A gente deu um H em todo mundo, uhum. todo mundo esperando a gente. A gente fugiu, foi pra cidade, foi orar pela casa. Na hora que o Bubu pisou ali, ele começou a chorar. Falou, mano, eu sou arquiteto, eu preciso fazer alguma coisa. Ele voltou a viagem inteira se remoendo, na mesma semana na sua construir. E aí foi nessa casa. E Nessa viagem, mano, a gente empilhava bengala... A gente entrava nas casas, mano, o demônio começava a manifestar, era muito sinistro. E eu já tava, é, eu tinha tido um, um romper nesse mover de cura e sobrenatural e eu falei, mano, isso aqui é um negócio. Eu voltei surtado da viagem. Eu voltei querendo tacar fogo em tudo, só querendo orar pelas pessoas e foi exatamente isso que aconteceu o bailinho. Porque, aí explicar, né? O que, que é o bailinho? O que, que é o bailinho? Que que Como é o bailinho? começou? Porque, por mais que a gente fale de mídias, eu tava falando, não, eu não sou de mídias. O que eu gosto de fazer é pregar o evangelho. Você me solta, você faz assim, nick, você não precisa fazer mais nada, você não precisa trabalhar. O que, que você quer fazer? Eu quero cuidar de jovem adolescente, eu quero pregar o evangelho, eu quero orar por enfermo. Quero ficar, é, literalmente, cuidando de gente, porque é isso que eu realmente amo fazer, é isso que eu sempre fiz. É teu número um. É, só que Deus me chamou para mídias. Uhum. Então, eu, eu creio que é algo do Senhor. Deus me guiou pra isso e deu favor. Eu nem sei metade do como, eu... Não sei como eu sei metade das coisas que eu sei. Eu sei que Deus direciona e, cara, de alguma maneira eu aprendo e dá certo. E <laughs> it is what it is. E a gente tava é, numa reunião, era um... Foram fazer uma, um pequeno grupo, com 30 pessoas, num condomínio. Me chamaram, falaram, vem cá, porque o PH ia pregar, que era um grande amigo. Fui lá, pá, cara, e Deus começou a falar um negócio. Falei, mano, tem alguma coisa de Deus aqui. Terminou, a gente começou a orar por cura por umas pessoas. E toda essa galera era de uma escola, chamada Albert Sabin, ali do lado, ali na Zona Oeste de São Paulo, que ninguém era cristão. Então as pessoas que estavam ali não eram cristãs, era uma célula para pessoas não cristãs. E a galera são muito impactada. E eu falei, vamos fazer a próxima. Aí foram 33 nessa primeira. Na segunda tinham 67. Oh. E me chamaram para pregar. E aí Deus falou: explica o plano de salvação inteiro. Só que inteiro. Eu falei: inteiro? Inteiro. E aí eu preguei por uma hora e vinte, de Gênesis até Jesus. Da queda até a uhum. reconciliação, passando por Noé, passando por Abraão, passando por Davi, passando pelos profetas. E da hora que a galera tava tão sedenta que os caras nunca tinham ouvido de Bíblia e eu explicando as coisas os cara uhum. nossa tinha um chapinha que eu esqueci até hoje ele Caraca. <laughs> e, ele tava surtando a vida dele tava, tava sendo iluminada na frente assim. dele a gente terminou de orar e a gente começou de novo a orar por cura pelas pessoas e muito poder de Deus uma graça é um favor de cura muito alto e uma hora e vinte dele pregando é três horas de uma fala normal <laughs> o conteúdo é o conteúdo é concentrado de uma fala normal num... de um ser humano de um ser humano normal. comum e aí no quarto o quarto foi o cantarino Gabriel Cantarino do ano ele foi pregar e é o canta né essa não pode passar porque tem muitas câmeras tá é... <laughs> foi tem um o canta. método é... pregar lá e o canta é o canta né então, ele esqueceu toda a lógica, ele começou a batizar a galera no Espírito Santo, começou a orar por cura, começou a fazer o chacatarabassaraba e fazer o mover. E nesse processo de loucura e, e, e quebra, tinham 100 pessoas nesse, era o quarto. Dois meses. Foi de 33 para 100. Não cabia mais nesse cineminha que a gente estava fazendo de um condomínio. Porque o prédio reclamou, falou: ó, oh, não pode ter mais isso aqui, senão vocês vão ser mutados. Porque cabe 40 pessoas no cinema. A gente botou 100. 104. A gente falou, cara, a gente precisa pra um lugar maior. Aí a gente foi para uma garagem. Uma garagem de, um, de, um, de, um, de duas meninas é, que cederam para a gente. Os pais são incríveis, eles são incríveis, são muito queridos. E eles deram a garagem inteira para a gente. A gente forrava a garagem com plástico, é, gigantesco, porque tinha pizza no final, que era onde a gente ficava discipulando a galera. E a gente começou a fazer. E aí começou a crescer. Foi assim. Garagem que você fala garagem de casa mesmo Garage, ou loja de carro? Garagem, uma uhum. garagem de casa. A gente descia pela rampa e ia pro, pro, pela parte de baixo da casa. Uhum. No sétimo bailinho, a gente colocou 267 pessoas na garagem dela. E o negócio já tinha começado a ficar louco. Então, mas porque... tinha nome de bailinho, mas não tem. Era bailinho da paz. Por quê? Porque a história é muito comprida. Porque o bailinho, ele surgiu no coração de dois meninos, que era o Breno e o Abner. E eu entrei para liderar com eles, depois eu virei o líder. Porque eles não sabiam muito bem o que fazer, mas eles tinham um coração por Jesus e os caras eram muito de Deus. E eu entrei com eles na, na, no negócio. E Bailinho da Paz era o, número de, era o nome do grupo de carona deles do WhatsApp. Aí falou, vamos fazer uma célula? Vamos? Aí qual é o nome? E eles ah, vamos usar Bailinho da Paz. E, a, e o símbolo do bailinho, por muito tempo, foi uma árvore pegando fogo. Sem contexto nenhum. Nenhum, nenhum. nenhum. Só que era muito louco. Porque a galera começou a achar. Eu achei que era uma festa, de verdade, uma festa. E aí, quando a gente foi pra essa garagem, a galera começou a realmente a achar que era uma festa. E a gente incentivava a achar isso. Uhum. Cara, eu cansei de tirar as covers da bolsa dos caras. Receber. A gente, pra você ter uma ideia, a gente tinha um momento de receber droga. <laughs> ah, se você veio achando que era Vê, uma festa, tá? Entra a sua droga. Eu tenho, até hoje, na minha parede, eu tenho lâmina de corte, maconha, LSD, eu deixo tudo pendurado com... pra lembrar do que, que Deus é capaz de fazer. Meu que Deus. Porque senão você se esquece. Se quiser ir lá em casa, você vai ver. É, você vai ver. Você der uma recaída é. no cara também. <laughs> o bom é que né, não tenho problemas com isso. Mas a gente levava e guardava as coisas que eu falava assim, cara, você tem que ter troféu. Assim, tinha coisa que não dava pra guardar. Dava um tablete de prensado de 2kg pra gente. Nossa, dava seis tipo, anos droga, de prisão. Assim, puxava assim, ó, droga aqui, ó, droga. Nunca deram arma de fogo pra gente, mas já deram arma branca pra gente. Lâmina de corte, que as pessoas se usavam para se mutilar, remédio. Cara, era, era muito pesado. E garrafa de bebida e etc. A gente jogava tudo fora. E da é, garagem já não coube também? Não coube. Porque a galera achava que era uma festa, ia para lá, e eu nunca tava interessado. Isso pra mim é uma política clara. Não me interessa por que o cara tá indo. E qual, como, como que é a dinâmica do lugar? Tipo, senta, galera sentada. Cara, tipo o bailinha, um culto. O bailinho era simples. Não tem cadeira, só sempre foi é uma regra. Você senta no chão. Por quê? Porque senão não cabe. E segundo, porque é para ser essa vibe mesmo. É, tem sempre uma oração inicial, louvor. E o louvor, cara, é louvor congregacional. Não vai tocar a raiz. Por quê? Porque ninguém vai saber a letra. Então, eu vou precisar tocar uma letra, tipo, que a pessoa consiga repetir junto comigo. Porque eu creio que enquanto ela tá repetindo, Deus está fazendo algo nela. E a gente tinha muito testemunho de gente que era transformada no louvor. A pessoa, tipo, levantava a mão para aceitar Jesus. A pessoa nunca foi na igreja e ficava de joelho. E o louco era. Você tinha um bailinho, geralmente só 30% era cristão. Pô, você fala de você, PH, Cantarino. Você falar de uma galera que eu, conheci, que eu conheço. Uhum. É, é, será que passou alguém que ministrou louvor lá que eu vou conhecer? a galera vai conhecer? Deixa eu ver. Era mais uma galera local Cara, mesmo? Cara, o, o Machado do ano passou lá, o Lucas já foi pregar lá, a galera do Dunam já foi pregar lá, é, a Pérola já foi pregar lá. O Louvor, a gente era mais fechado. Uhum. Tá? Só, a única únicas pessoas que foram ministrar de fora no ano que eu liderei mesmo foi o Machado Henrique, é, foi, foi a Rafa Gonçalves, já veio aqui, e tem outra pessoa que eu não tô lembrando agora, porque a gente não abria tanto pro Louvor, porque uhum. o Louvor era um negócio nosso, e a galera sempre errava a mão. Tipo, a Rafa e o Machado não erraram. Glória a Deus por isso. Porque não dava para ministrar pra uma igreja. Você não tá São Pedro Você tá ministrando pra gente que nunca ouviu falar de Jesus. Uhum. Então, cara, é a presença de Deus ali. E tipo, esquece o roteiro. Vai pro espontâneo. Ninguém sabe a letra, mano. Tipo, e daí que as pessoas não estão acompanhando? E a gente espalhava as pessoas para levantar a mão, porque o cara não sabia o que fazer. Então, ele tava com a mão levantada. Porque é, tava vendo alguém. Aí ele fazia assim, ó. Ah, uhum. na hora que ele levantava a mão, blá, as pessoas não pegava ele. Bom. Então não tava louco. nem porque o cara chegava lá, porque ele ia lá para pegar a menina, pra beijar na boca, pra usar droga, sei lá por que ele pisou ali. Mas na hora que ele pisava ali, cara, o Espírito Santo começava a trabalhar ali. E, e ela, as, os caras que nunca foram ficavam, ah, cara, isso aqui é um culto. E ficava. Ficava. Cara, porque porque parece louco isso. Hoje é mais comum. Mas as pessoas não, não, não. A igreja não tem uma experiência de adoração. As igrejas que essas pessoas frequentavam não tinham experiência de adoração. Eles contavam igrejas que eram uma apresentação de formalidade. Porque ela vai para a igreja e o ministro de louvor tá com cara de quando acaba a minha escala. Então ele nunca viu realmente uma adoração ao Senhor. Ele via a gente bater na escala. Porque os adolescentes que eu tava lá, eles tinham pais cristãos. Eles tinham vós católicas, mas eles nunca foram para uma igreja. Eles nunca foram para um lugar de adoração. Então era, era muito pesado isso é, neles. neles. Eles tinham uma transformação muito profunda e era a graça de Deus, tinha muito favor de Deus. Terminava, a gente fazia um momento de testemunho, gente sempre chamava alguém que tinha se transformado no bailinho e testemunhava, pregação. A pregação não tinha tempo. Se durasse 20 minutos, durava 20 minutos. Se durasse uma hora, durava uma hora. E depois a gente tinha uma hora só de administração. A gente ficava uma hora inteira orando pelas pessoas. Caramba. E não era oração de púlpito, que sempre foi um pilar muito forte. Tipo, e, e isso eu falo aberto. Irmão, você não ora pelo púlpito. Tipo, ah, quem precisa de cura. Não, é. Quem precisa de cura vem aqui. Eu vou orar por você. Não vou orar e você vai levantar a mão. E aí a gente gastava uma hora, porque a gente ia testar todo mundo. Por quê? Porque qual era a sacada do bailinho? O cara, quando ele era curado, eu não podia me dar o luxo. Dele estar tá muito empolgado e ele achar que foi curado e chegar em casa e perceber que não foi. Porque o bailinho acontecia, era sexta-feira, uma vez por mês, ou às vezes duas vezes por mês. Era na segunda-feira quando ele ia pra escola. Porque na hora que chegava na escola, mano, a escola tava um alvoroço. Mano, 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 você viu sexta-feira? O quê? O Marquinhos. O que, que tem o Marquinhos? Sabe que ele tá com a perna quebrada? Ele tá andando. Aí todo mundo da escola ia pro corredor e o cara andar. O que aconteceu, o que aconteceu, E aí, quem não tava no bailinho, ficava, tipo assim, de fora, tá ligado? Tô fora do rolê. Que região de São Paulo que isso acontecia? Zona Oeste. Zona Oeste. o Zona, Zona Oeste. E é fala o jeito que vocês oravam por cura. O jeito mais ousado da. Não, já vou antes a parte. A gente começou Pega. a ficar tão, tão louco, tão louco, tão louco mesmo, assim, de, de, de empolgado, que era tanto favor de Deus, que, tipo assim, vinha a gente com, com um caroço. O que a gente fazia, o, o nome do momento de cura, que eu não falei, é. Sabe qual é o nome? Mata Ateu. A gente pegava o microfone. <laughs> falou, Pessoal, a gente vai ter o nosso momento favorito agora, o mata-teu. Então, se você não acredita em Deus, eu não tô nem aí pra você. Só que eu vou te desafiar, fica assistindo. Eu quero ver você falar e dar uma explicação pra mim. No microfone. No isso. microfone. Afrontava. Eu, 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 e se eu tivesse alguém, eu olhava pra cara dele. você não acredita? Então, fica aqui, vem aqui perto. A gente chamava os caras que não acreditavam, segura a cadeira aqui pra ela. Pegava a perna e não ficava puxando a perna. só pra você não falar que eu puxei, eu orava só por uma, Baixava as duas levantava. A menina tava com as duas pernas igual. E era, era muito tipo, a gente era muito. A gente era adolescente, eu era o mais velho, eu tinha 19 anos. Eu era o único de maior. Nossa, da organização inteira. Nossa, mano. E a gente tava pra baixar a polícia, eram dois, né? Molecada. E, e a gente brincava, né? Ah, tudo bem, o único que vai ser preso é o Nick mesmo, então faz parte. <laughs> e a gente, orando pela galera, eu tinha comigo um grupo de 10 pessoas que lideravam isso e que, mano, os caras resolviam as buchas e compraram. Então a gente a gente chamava de Sheyers. Sabe de Shey? Uhum. Era o Sheyers. Cheio. Então, a galera do Sheik. E aí show. o negócio começou a escalonar. A gente começou a ficar cada vez mais sem noção. E aí quando bateu o sétimo, a gente foi pra um galpão. Que é o famoso galpão do bailinho. Que onde o Luca foi, essa galera foi. E a gente pegou um galpão abandonado que um cara cedeu pra gente. Que era o segundo andar de uma fábrica. Que ele tinha no primeiro uma, tava desativado. A gente montou. A gente montou a iluminação. <laughs> a gente fez um varal de 240 lâmpadas na mão. Porque era muito caro comprar. A gente comprou matéria-prima. Fez. A hidráulica, a gente consertou, a gente reformou o negócio, ele deu pra gente usar, a gente montou sala, pá, colocou transformador, montou um palco, pintou, colocou lambi-lambi na parede, pallet, mano, era muito louco, muito louco. Caraca, under, de total. Total. Porque a pessoa entrava lá... Vocês nem pagava o aluguel, cara, você deu não, pra você usar. de encher um de abandonado. tapete, ele entrava, mano, a galera, mano, que bagulho irado. Que isso é um negócio que as pessoas subestimam. Por que a gente fazia decoração irada? Porque o cara, quando vai ver a foto, o cara, quando entra ali, já muda a cabeça dele, mano. Não é que ele pisava num lugar inteiro pronto, ele falava assim: Peraí, eu tô num lugar diferente. Então, eu, antes mesmo dele receber algo de Deus, ele já mudava a cabeça dele de: Peraí, mano. Isso aqui é diferente. E a galera subestima isso, na né? igreja local, em qualquer coisa. Faça um lugar da hora. Você vai ter reunião, faz um lugar da hora, mano. Porque a pessoa muda a cabeça dela. Se você chegar numa mesa arrumada, pronta, com um pano de mesa, com um café, ela não vai ter reunião desleixada. Ela muda a postura que ela senta, porque isso muda ela. Então a gente ia é nessa mesma mentalidade, a gente ia fazer um bagulho irado. O lugar mais irado que eles já foram. E aí começou a encher, de novo, de novo. E aí a gente começou a perder o controle, porque era muita gente. Esse galpão, você deveria colocar sentado na cadeira umas 300 pessoas. A gente chegou a colocar 620. Acontecia em que horário e que dia? Sexta-feira, ele começava às 7 horas, 7 e meia. E ele ia até meia-noite. Era um culto de 4 horas, mano. A galera E tá... isso é o que me dá raiva. Ah, a gente vai fazer um culto curto. Que culto curto, tio? <laughs> pra que culto curto, mano? Faz o bagulho ser longo, mano. E só um desabafo. É... Não, o mexicano <laughs> voltou. Tava tá engasgado, tá né? mano. Você viu? Cutu. Aconteceu. Entrou o México aí. Desafinou do Zabu. É exatamente isso eu falando em espanhol. É... E aí a gente começou a ficar tão sem noção, mano. E, e, que na hora que a gente orar, etc, a gente apagava o varal, a gente tinha umas luz negras de mercúrio. Se estourasse, provavelmente todo mundo pegava câncer, mas era várias luz negras de mercúrio, umas luzes azul, todo mundo roxinho. Mano, ambiente underground, de balado, um ambiente que, mano, que parecia que ia todo mundo cheirar pó e bebia umas uhum. E a gente começava a orar por cura. Só que a gente era tão louco que, se o cara tivesse óculos, e ele falasse, assim, por cura, a gente pegava o óculos antes de orar, a gente quebrava o óculos no meio e depois de orar. Muito bom, mano. Muito mano bom. Afético, de é, assim. Já tá na mão de Deus, já era loucura. loucura. Mano. No going back. Falou, Deus, vai ficar feio pra você agora. mano <laughs> Fala assim, ó. O meu papel é o seu papel é curar. Mano, curava até astigmatismo e miopia. Não, porque, irmão, is no going back. Pra você ter uma ideia, era tão insano. A menina aceitou Jesus num bailinho, no outro ela tava curando surdo. Mano do céu. De botar céu, a mão assim e falar, ouve agora, em nome de Jesus. Pá, na hora que ela tirava, a pessoa começava a ouvir. Zero negócio de gradual. Mano, era metia a mão e falava assim: ah, vai, você curado aí, vai embora. Tipo, é, e a gente era moleque, né? A gente tinha. O bom senso era tipo, menos nove. É, então era completamente, completamente retardado. É, só que, cara, tinha tanto favor de Deus, porque era tanta ousadia, a gente tinha tanta segurança de que Deus ia fazer um negócio, que era insano. E aí, teve a última vez que a gente fez no Galpão, foi um fechado. A gente só divulgou pro WhatsApp. Tinham um 480 pessoas. Zero Instagram, zero. Não. A divulgação também era uma droga. Tipo, a gente. Tinha gente ali. A gente foi ter um Instagram no sétimo bailinho. O resto era só WhatsApp. E era, você tinha que botar nome na lista. Você não entrava sem nome na lista. Era mó underground mesmo. A gente foi fazer. Esse daí, cara, teve um romper e começou a manifestar demônio, como se não houvesse mais nada, porque a gente foi muito fundo. A gente ia ter a pregação. Eu que ia pregar, Deus falou: não prega, só ministra. A gente ficou ministrando, ministrando. Aí veio um menino, que é o Daniel Luchini, que eles conhecem, e foi falar assim, ó. Eu quero orar por depressão e ansiedade. Deus quer romper isso. Eu falei, segura. 40 minutos de oração ele, eu quero orar, segura. Deu uma hora, eu falei, cara, agora é hora de orar. Na hora que ele pegou o microfone pra orar, eu bato o olho pra frente, tem uma menina, all black, gótica, ela começa a bufar. Aí eu, eu olhei pro lado, tá imagina aquela tudo cena. Aqui. Imagina a cena do 300, assim, de partindo pra guerra. Eu fiz assim, para pra galera, ó. Vai manifestar geral! Descendo assim, ó. Mano. Todo mundo entrando. Cara, na hora que ele começou a orar, começou a ouvir lá do fundo. Do outro lado. Aí eu falei, meu Deus, velho. Mas a gente foi levando eu a galera... Foi como... um guerra onde Z. Mano, veio um negócio muito pesado. E a maioria das pessoas não tinha experiência. Então era eu e mais uns quatro que já tinham lidado com isso. E era, e era uma presença de Deus tão forte que as pessoas começaram a cair na rua. A menina tava comendo pastel do lado. Ela manifestou na cadeira do pastel. Do lado, ela apagou assim, pum, vieram me chamar porque ela tava de fora, tipo, tremendo do lado de fora. A gente ficou tipo, mano, o que que tá acontecendo? Porque até lá era muito pontual. Aí a gente lidava com muita cautela e etc. Mas acho que teve umas 14 ao mesmo tempo. E aí foi o ápice, que tinha uma menina que ela levitou do chão. Uhum? Ela levitou do chão. Ela levitou. Ela saiu do chão. E a galera puxando ela pra baixo, eu falei que era muita insanidade. Puxando ela pra baixo, a menina levitando. E aí ela grudou no chão, ela quebrou o ladrilho. Ela fez assim, ó. Oh, Grudou o ladrilho embaixo. Quebrou. Aí depois disso a gente falou... Ok. Só Mas acredito qual, vendo. qual vendo. Que ela era. Não acredito. Mano! Cara, Cara, o mais louco... É que, por exemplo... Você fala evitar Cara, a gente já sabe. Um monte de gente... Já... Mano, aí os caras exagerou. Forçou. Pera aí. Você acredita em posição demoníaca. De que pode ser liberta. Nossa batalha não é nesse plano. Você acredita num deus invisível... Você acredita no Jesus que morreu e ressuscitou? Então, tipo assim, aí eu, eu uso esse argumento os meus amigos que às vezes a gente vai falar de seriado. Ah, eu não gosto de laserzinho, foguinho. Eu gosto de. A vida é real. Eu falo assim, cara, mas você acredita num Deus que. <laughs> você acredita no Jesus que ressuscitou? Não, a gente que falou, viu, falou colocou, mando um monte de demônio para porco e falou, ô loucura. Fala, cara, é o sobrenatural mesmo. O Luca contou. Acredite, do sobrenatural. Do, o olho de silicone da mulher virou enxergou. de verdade e enxergou. Cara, os maiores testemunhos que a gente teve foi nessa época. A gente não conta isso. O cara é assim, não quer essa ver vingadores, é a vingadores primeira vez mano, que eu tô contando isso abertamente mesmo. Uhum. Por quê? Porque a galera, a galera é tão incrédula. E uhum. isso é bom. Quando te incomoda é porque você é incrédulo. Você não tem fé. Porque na hora que bate, você fala, ah, isso aí já é demais. Assim, cara, não tem necessidade. Se você não quer acreditar, o problema é seu. É tipo, A gente tava lá. Só que, cara, era um negócio tão insano que aí a gente começou a entrar em crise. Por Sério, quê? Por que a gente não vê isso toda semana? Hum, dá outro, outra crise daí, né? Nem não, vi. porque assim, a gente começou a ver aquilo, e aí, e aí tem a primeira crise, que é isso aqui, não é real. Aí a ficha cai, mano. Tá bom, Deus tá fazendo um negócio aqui que é muito estupidamente absurdo. Todo mundo que, todo mundo que participou dessa época do bailinho até hoje, é, tem crise. Todo mundo, todo mundo vive em crise. Porque a crise é, cara, você vai na igreja, ou você tá na sua experiência com Deus e fala assim, cara, tem muito mais do que isso. Eu tô muito raso. Eu tô muito raso. E, e, e isso foi uma coisa que Deus marcou, gente. Deus usou isso para marcar, gente. para falar, existe um lugar mais profundo e as pessoas elas precisam disso agora vocês podem escolher voltar para esse lugar e aí cara isso criou e aí o bailinho, eu, eu saí do bailinho eu era muito maturo eu tive um burnout é, na época Deus direcionou para um novo tempo e eu saí na metade de 2018 e eu saí do bailinho passei para um outro Nicolas que é o Nicolas Franco que hoje é o líder atual do bailinho e o bailinho começou a crescer um dos últimos tinha quase três mil pessoas meu Deus. E uma das coisas mais sinistras do bailinho era a quantidade de gente que aceitava Jesus. Geralmente 30% das pessoas que iam aceitavam Jesus. E aí, era de ser direcionado para onde? Essas pessoas. A gente tinha igrejas locais, que eram nossas parceiras. A minha, a Zion Church também. Ela é. Eu não sou da Zion. É, que é uma parte que eu sempre explico. Uhum. É, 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 do Dunamis e não é da eu Zion. Não só sabe que eu é, então, eu sou, eu sou da Igreja Cristã da Família. Aí tem a Zion Church. Tinha a, I, a IBPV, que é a Igreja Batista. Palavra viva, do lamartine Pozella, que hoje é Ia, é, e tinha a vida nova também, que era uma igreja lá da zona oeste, e a gente se conectava, a gente guiava as pessoas para lá, tanto que é, um monte de pessoas que eu ando hoje, que são meus discípulos, que andam comigo, que lideram comigo, são pessoas que se converteram no bailinho vieram do bailinho, porque cara, tinham 600 pessoas, era pique de 250 aceitarem Jesus. Levantar a mão assim. Era insano. Toda, era toda a vez é cheio, Muita gente nova, muita, muita gente a primeira muita, vez. Muita, muita, muito. E a, o ponto principal da galera é que a galera que não ia ou não conseguia ter uma vida com Jesus, os caras não conseguiam mais pecar. Porque. Mano, você ficava. Porque a gente estava em todos os lugares, né? A gente começou a invadir festa. A primeira vez que eu fui numa festa, né? Porque eu nunca fiz nada de errado na vida, eu era muito tapado, foi pra sabotar a festa. E a gente era, a gente era muito sujo. Porque a gente ia na festa e a gente muito não sujo. causava. Hã? A gente era sujo porque a gente não pagava, obviamente a gente entrava de penetra Só que o que a gente fazia? A gente ficava cuidando da galera que dava PT O que, que a gente fazia? A gente ficava ah. por aí, eles voltarem ao normal A gente era por sobriedade E aí a galera evitava a gente porque queria ficar bêbada Caramba. E sabia que se trombasse a, a gente ia ficar ganha... sóbria Já conhecia vocês, E aí o que, que a gente fazia? A gente começava a ajudar as pessoas, a cuidar então, das pessoas Anti-cachaça anti A gente não consumia nada, nem copo plástico Se fosse para tomar água, a gente tomava água da pia, direto da bica Pra ninguém reclamar, ah, eles estão consumindo nada. E no final de toda a festa, a gente arrumava. Então Caraca, todo mundo dava embora, véio. a gente pegava, limpava, guardava. E o que, que iam falar da gente? Ah, então... Aí quando reclamavam da gente, falou, oh, para de ser chato, mano. Os caras vão no bagulho, cuidam dos outros, arrumam a festa, não, não consome nada, você tá reclamando. Aí o cara era o chato, não a gente. E a gente ficava sabotando festa, direto, direto. A gente foi em várias, tanto que a gente quase abriu um, um ministério dentro do bailinho, que era o ministério de invasão de festas. É, que a gente entrava lá pra resgatar a galera. E a galera, como eram muitas pessoas de condomínio, elas ficavam constrangidas. Por quê? Porque batia o olho na gente e, e sabia que a gente era. E sabia, porque o balinho a gente reconhecia as pessoas. Então a galera evitava a gente nos lugares. Porque sabia que tava fazendo errado. Então por mais que o cara não, não, não conseguisse dar o passo, tava no processo dele, aquilo incomodava ele. não era. conseguia pecar gostoso. Ele não cons exatamente, não conseguia pecar gostoso. E se visse a gente, mano, o cara. Oh, isso faz. Isso é coisa de. Quase quatro anos atrás. Ah, um mês atrás, eu fui num condomínio de uma galera que era do bailinho e tava tendo uma festa. A galera tava pegando outro caminho, porque na hora que me via, desviava. Caramba. Eu tava conversando com uma pessoa e eles viram que eu tava discipulando ela, porque é meio nítido, tipo, eu gritando. fala assim, para de fazer cagada. E, uhum. e ela, tipo, Ai, não, desculpa e tal. Aí a pessoa batia o olho e fazia assim, ó. Uhum. <laughs> e dava uma desviada. E, a gente... e isso marcou muita gente. E fala aí sobre... Ok, super disruptivo, super bíblico, super realmente cumprindo com, com a grande comissão, com o chamado, impondo as mãos e curando os enfermos e pregando o evangelho. E vocês eram criticados, perseguidos? Não, não, não. não, não, não. Fizeram uma pregação no acampamento da igreja contra o bailinho. O Porque o bailinho era uma heresia. <laughs> Meu Deus. Cara, quando eu fiquei sabendo disso, eu, eu, eu entrei em choque. E aí eu comecei a ter umas crises com a igreja nessa época. Uhum. Falei, mano, como é que os caras fazem um acampamento? Porque a galera da igreja começou a ficar tão assustada com o que estava acontecendo, que eles falaram, por que, que isso é errado? Eu vou contar um negócio que eu nunca contei público aqui também, que eu já tô Isso tô... é, é isso, é tá isso que a gente com... quer. É... Tá gravando, você tá bolando ideia. Aqui. Polêmica. É... A gente foi fazer Mackenzie de Alphaville ali, tem um conselho de igrejas. E era uma escola. A gente vai fazer um, um culto lá porque o Isso já estava chegou... no ápice do, do, do isso foi tudo... no final do primeiro ano do baile. Né? Ah, 2017. Tá. O bailinho começou 17 de março. Primeiro de dezembro a gente fez o último bailinho, o décimo segundo é, de 33 a gente foi para 1.020 pessoas. É para você ter uma proporção do tanto que cresceu. Uhum. Era tipo muita gente. Era muito estúpido. A gente foi fazendo esse final de ano porque a gente já começou um negócio chamado carral que eram células nas escolas. Então, tinha... aqui se for ficar só fã de bailinha aqui, a gente vai duas horas aqui é... eram pequenos grupos nas escolas o bagulho começou a crescer e... e como é que a gente fazia antes de explicar esse caos de perseguição a gente entrava e falava assim faz um pequeno grupo e começa a se reunir com a galera para falar de questões da vida de ansiedade, de depressão, de solidão pá, depois de um mês fazendo isso quatro encontros, você vai começar a falar declaradamente de Jesus e as pessoas vão começar a aceitar Jesus depois de mais um mês é que a diretoria vai perceber quando a diretoria perceber, você vai ter pelo menos já uma galera e já vai ter dois meses rodando. E aí, na hora que eles entrar te boicotar, os alunos não vão deixar. Dito e feito. A gente fazia exatamente isso. Começava na surdina, quando ficava grande, a diretoria percebia, falava que não podia acontecer, e aí, aí aconteceu. Como assim isso não pode acontecer? Aí os alunos eram tudo malucos, né? Boicote religioso! E, mano, ia pra cima e aí tinha que permitir. Só que o louco é o que acontecia dois, três meses depois, que é os diretores agradecendo a gente. Que legal. porque as notas dos alunos aumentavam, que louco, o número de suicídios, tentativa de suicídio diminuía, o número de casos de depressão diminuía, a lascívia diminuía, as pessoas eram mais respeitosas, os funcionários eram tratados melhor, as aulas eram mais divertidas e o bagulho crescia. Então a gente chegou até grupos semanais com 90 pessoas na escola. Com vocês os, vocês eram a prova viva, dado vivo que a igreja é o maior programa social que existe. A Exatamente. igreja viva, né? E a gente começou a fazer isso, só que aí começou a ficar muito grande, organizar e, e um monte de coisa. E nesse processo a gente foi falando, precisava fazer cultos nas escolas, que eram os bailinhos at school. A gente fez um, a diretora foi. Foi bizarro, uma galera estando Jesus. E a gente não tinha nenhuma decoração. Sabe o que a gente fez? Pegou um pisca-pisca, meteu um tapete, pegou vários copos plásticos, pegou lanterna e fez lanternas de copos plásticos com o celular. Ficou irado. Presença de Deus, 40 minutos de louvor, pregação no escuro, gente sendo tocada pelo Espírito Santo, gente sendo curada, galera sentando Jesus em massa, bum, a escola impactada, todo mundo falando, mano, obrigado por isso, vem aqui, cola com a gente, pá. E aí a gente foi tentar fazer isso numa 15, uma Kenzie de Alphaville. Eles têm um culto toda quinta-feira, que eu acho que era na real o nome. Fui pregar lá. Muita gente, cara. <laughs> Muita gente, Acho que foi o recorde de pessoas que tinha até então. Devia ter mais de 300 alunos. Né? É, o mesmo, é o mesmo que o Alessandro Vilas Boas participava? Você <laughs> sabe sei, é ou não. Porque era não. no Mackenzie também, valeu, né? Não, <laughs> não, mas faculdade. Você é, é Mackenzie ah, faculdade. Tá, tá, tá. Que, aí, que aí já é o Pockets. Ah, tá. E aí, eu tô falando de. Um, era no Mackenzie de Alphavila na escola. É, escola. E não. aí a gente foi fazer isso. Pá, terminou. Foi muito bom, cara. Foi super presença de Deus, a reitoria tava lá. E, obviamente, o Mackenzie é presbiteriano. Então eles não têm uma linha continuista, eles têm uma linha sensacionista. Uhum. E eu fui super respeitoso nisso. Não preguei isso. Preguei bastante moderadamente, teve muita presença de Deus, muitos alunos constrangidos aceitaram Jesus, deram um passo, começaram, a gente guiou pra capelania, os caras ficaram extremamente alegres, foi muito gostoso. tal. mano. Devia ter uns 130 alunos que abaixaram, galera de joelho, chorando. Isso não acontecia. Era geralmente um tempo de troca de ideia. E aí, beleza, acabou. Só que isso foi tipo nove da manhã. E eu ia embora meio-dia de carona com o um menino. Eu tinha, tipo, três horas. Sem fazer nada. Aí eu sentei e a galera começou a falar comigo. Pá. Do nada, vê um pivete, arretado. Ele olha para mim e fala assim: Esse negócio de cura aí é uma mentira. Eu, oxi. Aí ele é mentira e aí vocês estão inventando papá. Pá. Aí na hora, né, eu com 19 anos, olhei pra cara dele e falei assim: Ó, então tá, traz alguém aí que a gente vai orar agora e você vai ver. Aí ele gelou. E eu não sei se ele esperava ouvir isso, porque aí, na hora ele falou: Tá bom, e saiu é correndo. Eu falei: Mano, esse moleque tem alguma carta na manga. Aí ele me volta com o moleque, é o Lucas. Com uma bota do tamanho de um megazord, porque ele tinha rompido todos os ligamentos do pé. E ele não podia pisar, porque não tinha ligamento no pé. Ele veio pra desafiar, porque ele, ele veio, já sabia. Ele falou assim: ó, ah, ora por ele. Eu falei: tá bom. Aí eu, a gente começou a conversar, tá? Aí eu entendi o que aconteceu. A gente começou a orar. Aí eu falei: mano, bota o pé no chão, sente. Aí ele botou o pé e falou: mano, eu não tô sentindo dor, eu tô sentindo meu pé. Aí eu dei aquela carinha de, de pilantra e assim: tem coragem de tirar a bota? O moleque, na hora, falou. <laughs> hum. Ele tirou, a gente chorou de novo, eu peguei ele pela mão, a gente começou a correr pelo pátio. Meu Deus! Pá. Mano, na hora, a, es... a galera que tava ali. <sos> e aí começou a mão Mano, os caras começaram a correr pela escola pra trazer gente. Pra gente começar a orar. E aí foi perna crescendo, etc. Uau. Só que o negócio começou a ficar tão empolgado que a galera começou a sacar o celular e gravar. Pá, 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 pá. Do nada, isso cai no grupo de pastores que hum. tinham lá e aí os caras começaram mano pegar muito pesado Sério? muito pesado tipo eles começaram a ver as coisas do bailinho, que a gente falava vamos queimar aí os caras mandavam queimar só se for no inferno uhum. nossa aí os caras falaram assim eles estão dando ordem pro Espírito Santo e começaram a meter várias meter várias meter várias meter várias quando eu, che... quando eu fui embora que é isso que estava acontecendo eu cheguei em casa esse menino me liga chorando falou mano o que que aconteceu enquanto você ficou lá aí eu falei mano a gente curou uma galera, Deus falou tal, porque o grupo de pastores tá, tipo, mano, ensandecido. E aí teve um problema, etc. Cancelaram o bailinho que a gente ia fazer lá na escola e deram uma carta vermelha para essa galera se conectar com, com o bailinho e frequentar lá. E essa foi, essa foi meio que a, a mais declarada, tipo, não vão lá. Mas várias igrejas ao redor, a galera boicotava, falava, não pisa naquilo ali, que a é do diabo, é. Por medo de perder as pessoas, talvez, por, por falta de conexão. Muitas igrejas ficavam mordidas porque a gente não queria conectar com elas. Então o cara chegava e falava assim: Ah, vamos, vamos fazer um negócio juntos. Eu, não. Você não andou com a gente. A gente está andando com essas igrejas porque esses caras estão servindo a gente, dando equipamento, tal. a gente tem conexão com os caras. Eu nunca andei com você. Por que, que eu vou confiar em você? E os caras ficavam mordidíssimos com isso. E aí, a gente foi muito perseguido, muito mal falado, é, muito maltratado por isso. Mas a gente estava tão. Mano, fissurado, porque cês, a gente não tava nem aí. Vocês não levavam nenhuma, nenhuma placa de igreja. Tipo assim, cês, tipo assim a gente é editar tal igreja. Isso né? incomodava muitas pessoas. Muito. Por quê? Porque a gente representava um conglomerado de igrejas. Então eram igrejas que apoiavam, né? E elas começaram a apoiar depois de um tempo, até. Porque quando começou, davam um pé atrás. Tipo, o que, que é isso aí? O que, que tá acontecendo? E eu entendo, eu super respeitei isso. Falei, mano, eu não vou esperar que o cara apoie um negócio que acabou de acontecer. Na hora que começou a bater 300 pessoas e tinham frutos palpáveis, Aí a galera falou assim, ok, tá bom, isso aqui é de Deus, e pede vários conversando, mano, perdão aí por não ter entendido antes, pô, vamos andar junto, e eu, não vou ter coração ofendido. Não, beleza, da hora, vamos junto. Não, mas a maioria das pessoas queria comprar a gente, né? Tipo, ah, anda com a gente, a gente cede, aí você indica para cá, tipo, nesse naipe, vem fazer aqui na nossa igreja. Porque ó, o cara não tava afim, ele tava afim do, do retorno, do hype, do negócio. Isso nunca foi. A gente. O bom do bailinho é como a gente era muito novo, a gente tinha um coração muito limpo. E a galera do balinho da, da liderança, tinha 10 pessoas. Seis delas tinham aceitado Jesus em menos de um ano. Então, cara, a galera tava no primeiro amor queimando. tava nada com esse negócio de igreja, treta de pastor. nem sabia como era. A única que, pessoa que realmente. Por que que era. Tava a única pessoa que se envolvia isso, né? comigo era eu. A única pessoa que se envolvia nessa parte, perdão, é, dessas tretas, era eu. E eu nem levava isso pro resto da galera e falava, mano, vai contaminar o coração e tal e a gente, teve, a gente teve muita crise mas Deus a gente e tratou muito a gente nesse processo, da gente ver é, o que de verdade seria uma vida entregada a Jesus porque a gente não fazia mais nada nesse período eu passei acho três meses da minha vida sendo sustentado por envelopes brancos que eu achei o testemunho de generosidade assim que eu carrego é, o Kalel ali é parte desse testemunho é, a gente, eu falei mano, eu quero só servir o bailinho, só que o bailinho tinha um custo é muito barato, a gente fazia evento para 600 pessoas com um budget de mil reais então, para quem faz evento, <laughs> era bem o lol do lol do lol budget. Uhum. E a gente estava fazendo isso aí com, com a galera. Eu falei, Deus, eu preciso focar nisso aqui. Eu não quero trabalhar. Eu tava pegando alguns contratos de, de, de social media e tal. Eu falei, mano, eu vou parar. E eu tinha coisa para pagar, tinha coisa do bailinho. E, e a minha faculdade não era 100% de bolsa. Eu passei em primeiro eu peguei uma bolsa parcial, não peguei uma bolsa integral, porque ela não dava bolsa integral. É, e aí eu comecei a correr atrás. E por três meses eu era sustentado por pessoas aleatórias que apareciam com envelopes brancos na minha mão com quantias um de dinheiro. Tanto você quanto o bailinho, É, porque conseguiam... quem pagava as coisas do bailinho geralmente era eu, eu tirava do ah, meu então bolso, entendeu? Vinha de você. Então, tipo, cara, só que de chegar no nível de uma pessoa X dá, tipo, mais de R$ 1.500 no envelope. Nossa. A oferta menor que eu acho que eu recebo no envelope foi uns 500 reais. E eram pessoas aleatórias, e eram sempre envelopes brancos. A gente brincava Deus me sustenta por envelopes brancos ah, louco, e foram três meses assim que eu falei cara eu vou ser sustentado por Deus cara e a questão da igreja da, das pessoas mais tradicionais ou seja lá o que for quem não apoiou quem apoiou quem criticou e por aí vai a, a verdade é que a gente tem os dois lados da moeda para falar Sim, né exato e eu posso fazer uma construção longa para chegar num lugar de que Talvez daqui a 15 anos... Você está com quantos anos agora? Eu tô com 23 agora. 23. Daqui a 10 anos, 33. Cara, beleza. Lá para os seus 33, 35 anos, 40 anos, surge uma molecada não fazendo o que vocês faziam. Porque aquilo que vocês faziam para você era uma loucura. É Para os outros é uma loucura. Para você já não era. Surge fazendo uma coisa que para você é loucura. E olha que você foi louco. Olha que a gente fez coisa doida nessa vida, Cara, isso. e a gente vai olhar e falar, mano, aí, Tem uma questão: quando, quando fala que eu não deito vinho novo em Odres Velhos, a palavra Odres Velhos aqui é Ascos palaios, significa alguém muito usado. Eu não derramo vinho novo em alguém muito usado. Então não existe uma valorização do vinho e uma desvalorização do Odre. Existe uma valorização dos dois. Assim, Porque é se eu fizer isso, ambos vão se perder. Então, na verdade, é, o vinho novo e o odre novo, eles vão amadurecendo e expandindo junto. Então quando você. E chega uma hora que você expande tanto que você meio que rigece. E quando surge um novo movimento, um vinho novo que vai causar um novo movimento, o vinho novo faz isso. Ele causa um movimento no odre, ele expande. O odre velho não aguenta, ele racha. porque ele, cara, ele tá, está ele cauterizado no, no formato que deu sempre usou. Ele. É isso. Não, cara, mas Deus usou assim. Era com a gente, era assim. Sempre foi assim. Eu conheço um Deus que faz isso, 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 que me usou assim, assim, essa. E de repente ele chega a multiforme graça dele, alcançando pessoas de multiforme maneira, através de multiformes pessoas, de, com pff, uma doideira diferente. E a gente vai olhar e falar: Caraca, velho! Então se eu não tomar cuidado constantemente, estar tá me atualizando, eu vou ficar preso naquilo lá de trás, é isso. não olhando para frente. E, e pode surgir alguém fazendo uma coisa nova que está ouvindo de Jesus e eu tô ali, cara, é, sendo inflexível, assim. E, e essa é a verdade, cara. A história é praticamente... Da, não vou nem falar da vida cristã, é a história da vida, né? Então, o novo sempre isso, incomoda, isso, sim, né? Isso, isso é aplicável na rede social, isso é aplicável Entendi. em todas as áreas a da vida. A gente sempre falou que o bailinho, na verdade, era uma ofensa. A gente falou que o bailinho eram um três ofensas. Isso era muito pesado, então a gente falava só internamente. Ele ofendia porque ele não era de ninguém... Ele ofendia porque era um bando de ninguém fazendo. A gente não era pastor. Não tinha formação teológica. Não tinha experiência de liderando jovem. Então, tipo, era, é, não era ninguém. Ninguém tinha credencial ali pra fazer o que tava fazendo. Ninguém ali tinha, tipo, nossa, oh, eu sou o cara. Não, era um bando de zé ninguém. Ninguém que eu já da gente. A gente não era famoso no Instagram, a gente não era nada. A gente era literalmente para afrontar. É, e, e sem estrutura. Então, eu não tenho nada, eu não sou ninguém e não é de ninguém. Ah, de que igreja é isso? Nenhuma. Ah, mas quem está fazendo? Uma galera X. Ah, mas é. Por quê? Porque toda vez que a gente ia falar de alguma coisa, a pessoa falava: ah, é que meu pastor e minha igreja não me apoia. Ah, é que eu ainda não consigo. Ah, mas. E, e todas essas limitações, a gente levou como temor e falou assim: cara, o bailinho tem um fim. A gente sabia disso. E a gente sabia isso. O bailinho vai acabar. Ele não é um negócio de 20 anos. é um negócio que Deus fez para uma resposta da ineficiência da igreja. Isso é muito pesado, mas é verdade. O cara não precisava ter bailinho se a igreja estivesse fazendo o trabalho dela. Já é um se a gente galera, hum. se a galera estivesse evangelizando as pessoas, porque o bailinho não pregava a gente de zona norte de São Paulo, era a galera da região. E isso constrangeu a gente como igreja. Por que, que essas pessoas não estão aqui? Por que nos últimos. Por que em seis meses a gente fez o que a gente não fez em seis anos? Culpa nossa. E a gente tem que ter um coração ensinável para saber que se Deus fez uma vez, ele vai fazer de novo. E talvez não seja com a gente. E o nosso papel da próxima vez é não fazer resistência mas dá empuxo, dá velocidade. E a coisa louca das escrituras é que é, Jesus quando ele Pedro fala para Jesus que precisava pagar o imposto do templo e que eles não tinham dinheiro, Pedro vai pescar da boca do peixe, você vai pegar uma o... moeda, você vai pagar o imposto por mim, por você? E Jesus andando com 12 discípulos, manda Pedro pagar o imposto só de Jesus, somente dele. E os outros 11 discípulos, sabe dessa? Não. Os outros 11 discípulos, porque que não ia pagar imposto do templo? Porque lá em Êxodo fala que o imposto só poderia ser cobrado dos homens com idade de guerra, de 20 anos para cima. O que isso traz à tona? Que os outros 11 discípulos de Jesus tinham de 19 para baixo. Significa que sempre que o céu quer tocar a terra, ele recruta jovens adolescentes que querem dar uma resposta ao céu e se tornar uma resposta na terra. É isso. Então, tipo assim, e por isso que está escrito, jovens, eu vos escrevi já, que vocês são fortes, vocês já venceram. O maligno. Então, cara, o, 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 realmente existe toda uma delicadeza é, teológica e consolidada para com os adolescentes e os mais novos. Exatamente. Mas não é nem sobre isso, é, é, é também sobre o evangelho ser é a demonstração de poder. Então, é, é aí, cara. É aí, vai. Então, independente da idade das pessoas, todo mundo. Cara, que a gente está aqui realmente muito querendo saber da sua história, mas cara, eu e Medina a gente trabalhou muito junto, São José do Preto. Ponto Alto é um movimento, cara, é uma, uma junção de algumas coisas aí, mas eu acho que as os três pináculos principais do Ponto Alto foi o pastor Gilson Medina e eu, né? Cada um na sua Antes uma, disso... cara, imagina isso, isso, que você tá falando em em 2000 e ah, quase 15 anos atrás, 2010, né? 2010, é. 11. Tipo assim, São José do Rio Preto, quase 500 quilômetros de São Paulo causando, mano. Tipo, a, os cultos começavam 11 horas da noite e às duas da manhã, do lado das baladas, cara. Era balada, salão e balada. E, cara, um dia era só rock, na outra sexta era só rap, na outra sexta era só samba, na outra sexta era só ele de DJ. E, cara, e, mano, é. e de balde, assim, de gente Não, sendo lindo, salva... De balde de gente sendo salva, ele coisa, que deu o nome para esse projeto, ele começou esse projeto. salão de, de 300 pessoas sentadas, colocava 700. É isso aí. O senta ar, no chão. O ar condicionado não, chegava fora a ser. dias que, assim, que, ia, que ia era tudo para a calçada, que não cabia, dava 1.200 é, pessoas é e não verdade. cabia. Teve um dia do, do Biar, que o dia do. Todo mundo que ia pregar, que a gente trazia para pregar, quando trazia pra pregar, a lei é, para sair fora tem que dar um moche. Então, dá um mostre, a galera vai levando. Maluco. Eu dei o um mostro, deu um errado, abriram. E tá abriu na internet. O chão. chão. <laughs> tá na internet. Bicho, mano, salvação de balde, assim, de balde, oh, de balde, Deus. de balde. Pô, chamaram uma advogada. Ah, lembra do da lembro, advogada? Lembro... Lembra da jornalista? A jornalista? Já, saiu, saiu no jornal. Jorna... Saiu. Não, chamaram, denunciaram esse culto pra uma jornalista. Que essa jornalista é daquela pegada. Que cara, a ela mãe... escreveu, ela escreveu, destruiu. Pra que, pra que... Aquela mulher que, pá, tem um médico, não sei o que lá, mano, ela faz a matéria toda pro cara e, mano, é, é caçado o Eu a lembro da manchete cara, até hoje. Não dá o um spoiler. Pastor moderno. dá o um spoiler. Pastor cara, Chamaram ela, peraí, chamaram ela pra ir no culto. Falaram assim, cara, vai lá que os caras estão fazendo um culto assim, estão tão, distorcendo evangélicos, fazendo um monte de coisa. A mulher foi lá no culto pra escrever a matéria dela. Na hora do apelo, foi uma das primeiras e lá pra frente, ó. Chorando, aceitando Jesus. Segunda-feira, o principal jornal, todo mundo esperando isso, sai a matéria. Só na, na, na frente. A, pa, capa. Pastor, a pastor capa. Pastor Moderninho atrai multidão de jovens. Pastor Moderninho. Pastor Moderninho. <laughs> e, e muda a vida de uma, de uma geração na madrugada Uau. Rio Pretense. Tipo assim, cara. Esquece. Uma madrugada Rio Pretense. Nossa, parece. Cara. cara, mas isso é muito louco, porque a gente não tinha esse negócio. Tipo, cara, o que a gente tá fazendo era tio Cássio. Uhum. Pra quem é realmente uhum, das antigas. A Juninha tava Júnior, aqui ontem, mano. A Juninha aqui. É aqui? Aí... Então, cara, é zero, zero, zero saudosismo de nossa, olha o que nós estamos fazendo mas Eu temor... acho um pecado não ter, não ter um documentário do Tio Cassio. Cara. Você pode Contra ser o, o primeiro a fazer dos, dos Você que está ouvindo, você não sabe o que é o Tio Cássio O Tio Cássio é o que deu origem para metade Tudo. das coisas Que você vê hoje por aí Toda Que era proibido O Na... Tio Cássio era Roma Todo, Todos os caminhos levam a Tio Cássio Bateria dentro da igreja <laughs> Guitarra dentro da igreja E boa parte dos maiores ministérios dos últimos 20 anos Vieram de dentro Também. do Tio Cássio uhum. Então o Tio Cássio é, é o vetor ali E, e a gente nesse nesse Catalisador. Catalisador. Ótima palavra. Olha, é... usou e... o dicionário dele hoje. E a gente hum. foi para um. <laughs> é uma pregação do. É... Do Andy. Do Andy? Uhum. Andy. Ele adora essa palavra. Uhum. É... A gente olhou para isso, estava acontecendo, e cara, tinha muita gente, tem muita história. Tem o Abner, que era um desses meninos, que nossa, o Abner ele é incrível, ele é tão retardado quanto eu, que cara, a gente tem história de Deus deixando ele invisível quando a gente ah. foi levar um quadro no Elipa. E conta o policial aí, não vendo conta ele. Pode voltar aí? Pode contar? Toma. É Vingadores, velho. Vingadores, tá falando, eu tô que é Vingadores, falando. Exatamente. O cara que. Ó, eu vou contar o testemunho o de um cara que um fala que, eu que eu não assiste Vingadores e é cristão, Mano, não, não tem como. A gente, a gente tava explicando pros meninos os dois. Aí assiste Cidade de Deus, vê o Zé Pequeno de corpo fechado. <laughs> é, ah, aí, acredita. Diz, aí acredita o é Pequeno. Aí a polícia acredita, né? Aí, é, acredita. É, acredita. Só. Dê, só dê a deixa. Mano, isso é tão legal que a gente foi um dia explicar para um menino chamado Caio o que eram os dons espirituais, porque ele tava super interessado. E a conclusão dele foi assim: ó. Peraí, não, peraí, peraí. Então quer dizer que vocês curam o enfermo, sabem de coisas que não se dá para saber, sabem do futuro, falam em outros idiomas. Vocês são tipo os mutantes do X-Men. É, <laughs> tô falando? Depois disso, cara, a gente entrou numa pira de falar que a gente era os mutantes do X-Men e aloprar a galera. Você conhece o Judá Bertelli? Conheço. É. Nossa, Conheço. ele tinha que andar junto com vocês, cara. É, seria o Xavier. Ele. O Judá, <laughs> mano. Ô, mano, o Judá, uma vez no culto. Ele falou assim: Deus tá me dando aqui a garra do Wolverine! E aí ele saía, pá! Dando garra na galera, mano! mano. É muito bom, mano. Aí, vou... Eu amo o Judá, cara, mas é. Mano. É, é, mano é, é, tem que ser muito espiritual. Ele, é ele orava assim, ó. Tchau, eu tenho, eu tenho vários trechos de palavras e, e frases deles que eu levo para minha vida. Dele, dele vendo o relâmpago falando olha Jesus tirando uma selfie da gente <laughs> esse é, é o mais da minha o Judá vida cara. é muito legal meu. ele é muito bom cara disse que... e aí cara a gente consegue ficar uma hora falando falando do, do Ju... Judá eu não Bertelli. eu tenho eu tenho um monte de histórias de ajudar eu devo ter uma lista no meu Evernote Judá Bertelli Coutts é... mas e aí lá no muita dia, dia, gente lá. Né, cara? o que que ele do da área do Nazareno lembra dessa dele foi muito boa Jesus passou correndo. Levantou a poeira, já. <laughs> já ficou loucão. Ô, mano, Cara, é muito doideiro, O almoço é muito mais legal. louco da minha vida foi com o Judá Bertelli, mano. Esse sim, lance sim. do passarinho, eu vi o passarinho conversando com ele. O passarinho sentou no muro, zero passarinho, o passarinho sentou no muro. O passarinho. Tiu, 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 tiu. Aí ele chama. <laughs> roco, roco, no... ele... A <laughs> língua dele não é assim que ele fala? O, roco, o passarinho é tiu, muito doideira. o passarinho aí entrar. ele saiu aí ele falou o passarinho falou isso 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 aí o cara do lado, ah, começou a chorar mano foi falado não muito muito vai entrar mas, mas a, é a história, história do, do cara que foi invisível uma última dele é eu tenho pessoal com bertelli várias mas contar de um amigo meu que eu achei muito forte posso falar em campo grande ele falou não eu fiquei Anos da minha vida numa, numa, tendo um problema com o meu pai. Ele falou, cara, a gente não se falava. E ele pastoreando, cara, mas era uma treta muito forte. E assim que a gente reconciliou, assim, cara. Eu reconciliei com o meu pai, assim, cara, pô, vamos ver tudo que a gente perdeu esse tempo, meu pai. Ele falou, meu pai morreu. Ele falou, cara, ele teve uma crise tão grande, cara. Eu, falei, eu tô no ápice da minha crise hoje da Bertelli Ele fala, me liga, eu falo assim, tô em Campo Grande, me leva para navira aí, minha cidade. Tipo assim, mano, rolê de não sei quantas horas de carro. O falou, não, demorou. No meio do caminho, o Bertelli falou: deixa eu dirigir. Deixa eu dirigir. Esse <laughs> é o cheiroso, gostoso. Cheiroso. O cara, falou, tá bom. Aí ele deu o Bertelli, Bertelli, dirigindo assim. Aí o, o pai, eles chamava ele de Nino. Quando era criança, assim, Nino e tal. Aí disse que o Bertelli dirigindo assim, mano. Andando, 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 chamando, Que a pouco olhou assim. pô. Ficou olhando. Pô. Sem olhar pra frente, sem olhar pra Ai. frente. E, ele, e o cara aqui, Botoreto ó. O Toreto numa e, e o cara aqui, <laughs> ó. Dominique o aqui, ó. Bertelli. Bertelli, é. Ô, Bertelli, e ele aqui, ó. Meu Deus. Aí ele falou assim: Tá triste comigo, Nino? Nossa, o, Ber o Bertelli já não era mais. É. <laughs> Ainda que seu pai, sua mãe te abandone, eu sou teu pai. De verdade. Começou a trazer a mensagem de Deus pra ele, assim, cara. Falou Bruno, mano, ele falou desabê, paguei Oi? Acordei lá na casa do Bertelli, assim, <laughs> relaxado, renovado e curado. Mano, <laughs> mano que loucura. é muito doideira, né? Cara? Quem escuta não acredita, Não, o Ministério né? Profético é uma doideira que falar pra é. você é muito louco. Conhecer esses profetas aí, pra mim é bom demais, mas assim, ter uns 3, não, 4 é... encontros no ano tá é, ótimo. Tá, bom. tá ótimo, porque cara, depois disso tá você começa. A... Você não dorme à noite, você fica assim. É a dose do <laughs> ano. É. Suficiente. Mas é. e o cara que ficou invisível lá? Ah, esse é o oh. Abner. Binão, um beijo de A Negra. É, a gente tava com o PH. <laughs> Alice Negra. A gente tá literalmente. Elipa, Heliópolis. O Elipa, é baile de favela. <laughs> Vocês não <conhecem? risos> é, Elipa, quebrada, baile, no meio, com a aprovação do comando para circular Nossa. e tal. A gente foi fazer um negócio da Construid, Tal, pa. Tava eu, o Samuel, o Abner e o PH. É... E aí a gente pô, fez um negócio, foi muito legal, pá. Saímos de lá. E aí, mano, na hora que a gente sai, o PH, skatista, eu com o cabelo até aqui, cacheado com o de coque, o Samuel também skatista, o Abner, que tem uma cara de traficante, e o, um, cara, um rapaz chamado Felipe, que tem uma cara de cracudo. Nossa! <laughs> era o carro saindo de dentro do Elipa. O que, é que você ouve? Todo empreendimento fechado ali. Não, ali, você olha para ali e fala assim: caraca, ali é o, o, o sur... cliente, <risos> consumidor, <risos> O cliente é o o consumidor, não. Ali era, ali era uma startup inteira. Era uma startup inteira andando no carro. Mano, a gente sai, vem quatro motos da rota, buzinando, fecha a avenida e fala, encosta, ponto 40 na mão, e, assim, a gente passou o dia inteiro com um 38 na cabeça, pregando, porque toda hora que a gente ia andar na quebrada, a gente parava dentro do, da do esqueci o nome, do não é comando, é, não é barricada também, mas você que é de quebrada aí, qual é o nome? Tá, os bagulhos os caras ficavam fazendo ali de. Em cada três ruas, você tinha e ali um comandinho, um bloqueio, medagem, gente, um bloqueiozinho ali e bloqueio. quem é você tal? Aí passava o rádio, liberava tal. Uhum. Porque a gente era estranho, um bando de A gente passou boy. por isso no rio, na parada de Lucas. Você tem que andar, e, mano, os cara, e é 3-8 na cabeça. Você vai pregar, o cara coloca a arma aqui, você olha com ele, você não pode assustar, né? Porque senão ele vai montar em cima. E andando. Aí veio os caras com ponto 40 e encosta, encosta, encosta. E a gente tava tão louco esse dia que a gente parou num, num prédio que era 777. E a gente começou a falar, Rafa Moreira, mano, é só <laughs> uma <laughs> piada interna. E a gente eu, começou por... a zoar, pá, a gente leve. Não, tá levando em quadro, a gente não fez nada de errado, não tá devendo nada. A primeira coisa que eu olhei pro, pro, pro PH foi, documento do carro tá em dia, sua carta tá em dia? Ele tá, tá tudo certo. Eu falei, então tá bom, pá. Aí para, a ordem era Felipe, Abner, eu, Samuel e PH. Dois policiais fazendo monitoria da rua, dois policiais abordando a gente. Aí a gente virado assim, né, pá, o Abner sussurra no meu ouvido. Eu tô sem RG. Na uhum. hora que ele falou, eu tô sem RG, eu gelei por dentro. Porque a gente é de Osasco, a gente tá na Zona Leste, o moleque é menor, 17 anos. A gente levando em quadro, saindo de Heliópolis. Eu falei, mano, esse moleque vai pra delegacia, os pais dele vão ter que buscar ele aqui. E aí, eu falei assim. Aí, eu olhei para ele com uma cara de desespero, com a humildade de mil moradores de rua, e falei assim: você tá me tirando? <laughs> aí, ele, é verdade. Aí, eu falei, mano, já era. Já era. Aí, eu comecei a orar. Na hora que eu comecei a orar, veio a passagem do irmão André, do contrabandista de Deus, do Portas Abertas, que ele traficava a Bíblia na coluna de ferro comunista. E o guarda abriu o carro e não via a Bíblia, porque a Bíblia ficava invisível. Aí eu comecei a orar, Deus, você deixa a Bíblia invisível, deixa o Abner invisível. Mano. Comecei a orar isso, deixou o Abner invisível. Mano, deixou o Abner invisível. Pá. Aí os policiais foram abordar. começou a abordar um começou a abordar o Samuel e o PH, o outro começou a abordar eu, o Felipe e o Abner. Cara, o policial foi, pegou os documentos do Felipe, pá, foi bater, pum, pulou pra mim. Começou a falar comigo. Ele tava no meio. Ele tava no meio. Começou a falar comigo. Pá, pá, papá, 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 pá, papá. Pá, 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 pá. Voltou pro Felipe. Bum, pegou mais documento Foi verificando. Pá, o outro policial veio, passou na minha frente no Abner foi falar com o Felipe. Pum. Aí eles começaram a cruzar as histórias. E falar. Pá. Aí eles terminaram de abordar assim, tum. Aí eles viraram assim, ó. Pegou o documento de todo mundo? Então, Todo mundo registrado. Já falou com todo mundo? Falamos com todo mundo. Pá, obrigado aí, pessoal, tal, pá. Isso durou umas, uns 10 minutos de abordagem. Foi muito longo. Porque eles ficaram batendo um com outra história. Ninguém falou com o Abner. O Abner ficou parado assim, de cabeça baixa assim, ó. Ele nem se mexia pra não. Aí os caras bateu o documento de todo mundo, bateu o documento de todo mundo, passa se despedir, Os caras subiram na moto. E eu e o Abner assim, ó. Cara, na hora que a gente entrou no carro, a gente começou a gritar. Aí a gente contou tete, o testemunho pra pegar pros caras, os caras. Mano, a gente gritando, gritando, gritando. A gente ficou 10 minutos. Ele falou com todo mundo. Ele bateu a história três vezes comigo. Do Felipe, do PH, do Samuel, Papa... ninguém dirigiu a palavra pro Abner. Que louco. E a gente saiu de lá. Pra, a gente vivia nesses testemunhos era, tipo, era cinco desses por semana. E aí muitas pessoas hoje que a gente se relaciona são dessa época: Manu, Pedro, é, o próprio Felipe e tal. E é uma galera muito querida, Deus fez muita coisa é, a partir disso. A gente vivia muito sobrenaturalmente. A gente vivia e, em cima e, de e, milagre. E hoje, é, isso cessou, isso é menos intenso. É, eu tenho certeza. Né? Te ouvindo que você trata com a maior é, maturidade possível porque você sabe que é um período, sabe que é o direcionamento de Deus. é direcionamento de Deus, de Deus é... mas a gente. Isso assim, obviamente, não é tão intenso quanto, porque senão a gente não estaria em crise quanto a gente está. Uh -huh. é, e é porque a gente vivia só para isso. Mas isso levou a gente a conseguir sonhar o sonho de Deus. Legal. A gente conseguiu olhar e falar assim, cara, a gente não pode. Se eu falo que eu vivo para servir um Deus tão grande, eu não posso ter uma vida tão pequena. Eu não posso ser alguém tão contentado com, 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 com coisas banais. E não que a gente fez algo grande, mas cara, Deus tem tanto para fazer nas pessoas. Uhum. Eu tenho que ter um pouquinho de vergonha na minha cara. E, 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 e isso daí foi mais um lembrete para marcar uma geração. Então todo mundo, cara, que você vê que é da época do Bailinho, os caras carregam uma indignação. Se eu colocar eles numa sala, você vai saber quem eles são. Porque é uma galera que entra em crise fácil, velho. uma galera incomodada, uma galera continuamente com negócio atrás. Uma assim, semana não dá para viver só isso. Não dá para fazer tão pouco. Não dá. E Deus, ele falou assim: cara, eu vou marcar um pessoal para eles carregarem algo em diferentes lugares. A galera hoje, cada um tá fazendo uma coisa. Mas é, é, é um negócio que a gente viu que foi uma marca que Deus colocou. E, assim: eu não consigo me acostumar sem ver o poder de Deus e Deus fazendo algo incrível. Porque eu sei que Deus quer fazer. E eu sei que Deus pode fazer. Então eu não vou ser pedra de tropeço. O problema não vai ser eu. E isso, mano, consome é. a gente até hoje. Diz tipo assim: cara, não interessa o que eu tô fazendo, mano. Deus tem algo pra fazer. E a gente vai puxar isso aqui no limite. ou da hora é que a gente teve outros testemunhos de outras formas, mais maduros de diferentes maneiras. Uhum. E, mas foi um start de Deus. E, e, e como foi muito novo, a gente entende que foi um gostinho de Deus do que ainda está por vir. Então, uma, uma nova temporada, um novo tempo, mas Sim. que Deus marcou. E que boa parte da minha indignação hoje com mídias você fala da nova geração é isso. Que aí só depois eu fui entender porque Deus me levou para essa área. De tipo assim, cara, é, existe uma geração para ser preparada. E que a igreja está sendo inerente. Então, nenhum, nenhum pastor está pronto para olhar para a cara dele e falar: Saber que sua igreja pode acabar daqui a 10 anos? Ele vai surtar se você falar isso. Sim. E... Mas por quê? Porque esse é o panorama geral, quando eu olho. Então, quando eu olho para as igrejas tradicionais pentecostais, ninguém quer falar disso, mas 90%, isso é dado, dado demográfico: 90% das igrejas pentecostais brasileiras têm uma faixa etária acima de 30 anos. Então 90% das pessoas pentecostais da igreja tem mais de 30 anos. Sabe o que quer dizer? Quer dizer que daqui a pouco é uma questão de tempo para começar a diminuir. Porque as pessoas estão morrendo. Então, tem uma geração inteira que não está sendo alcançada. E o Bailein foi esse estalo pra gente. Onde essas pessoas estavam? Por que, que agora elas estão aqui, mas elas não estavam na igreja nos últimos anos? E a gente falou: aí a gente trouxe a culpa pra gente, que é o jeito certo. Tipo assim, cara, estamos fazendo algo errado. A gente precisa mudar a maneira que a gente pensa e a maneira que a gente leva as coisas, porque a gente não tá alcançando as pessoas, cara. A igreja tá vazia. Então, uma, um, uma raiva santa. Ai, não aguentaram a palavra. Ah, muitos ouviram. E o cara culpa a igreja dele ser vazia com a ineficiência dele, de ser um líder bom, de ser um gestor bom, de ser um bom pregador. E fala que a culpa é a palavra que é dura demais para os caras aguentarem. E aí a gente carrega isso, de não conseguir falar assim, cara, nós temos uma responsabilidade de alcançar essas pessoas e nós estamos falhando miseravelmente. Porque a, a lajotada não vai vir agora. A lajotada vai vir daqui a 10 anos. A lajotada vai vir na geração do seu filho. A geração do seu filho não vai frequentar a igreja de hoje. Não vai falar nada para ele. Porque não faz sentido para ele estar lá. Tudo que ele está sendo ensinado, a igreja não faz. Porque hoje tem um problema geracional de resistência. A igreja não está pronta para receber isso. E quando eu falo isso, vem um saudosismo. Ah, mas a igreja está há dois mil anos. Não. A liturgia que a gente tem não é a mesma dois mil anos. Eu já passei por uma igreja celular, eu já passei por uma igreja extremamente é, templária no sentido de focar no templo na estrutura. Eu passei depois por uma igreja congregacional que é a reforma protestante onde todo mundo lê a Bíblia e cara, eu tô indo para uma nova reforma litúrgica que é inerente, é inevitável, já está acontecendo. Mas a gente não está olhando para isso. E aí eu vou ter uma geração que vai acontecer a mesma coisa que aconteceu na Coreia. Que eu adoro falar da Coreia, não aguento mais falar de Coreia, mas eu falo. Que é, a Coreia é a maior igreja do mundo. A maior igreja do mundo é na Coreia. Coreia é um país em religião cristão. A maior religião da Coreia. Coreia do, do Sul, não a do Norte, né? que é uma ditadura. Uhum. A do Sul é cristã. Sabe quantos por cento dos jovens coreanos são cristãos? 3%. Nossa. Sabe por quê? Porque a igreja não alcançou a nova geração. E a segunda cultura de massa global maior, depois da americana, sabe qual é? Coreana. Você sabe o que seu filho vai escutar? Um negócio chamado K-pop. E não é, uma, não é uma opção. Ele vai escutar? Não, já tá. por quê? Porque é a coisa mais ouvida do mundo. Porque a maior banda hoje do mundo, Blackpink, é uma banda de K-pop. Que já é o gênero. É, isso, é uma, isso é uma brincadeira muito legal. Abre qualquer dia, qualquer dia, o Trending Topics Brasil do Twitter, em qualquer momento, vai ter pelo menos uma trending coreana. Da galera. No Do Brasil? Do Brasil. De algum coreano que você nunca ouviu falar que tá lá. Por quê? Porque é isso que a geração tá consumindo. A galera, a, a, a filha de 11 anos do pastor, tá ouvindo K-pop. Esse bando de, de maluco com, com cabelo colorido, fazendo caras extremamente sexuais, uhum. metendo a mão no corpo. E, e que é, uma, é um novo tipo de sexualidade velada, uhum. que é uma sexualidade de TikTok, uma sexualidade de exposição, da fantasia, que é bem diferente da pornografia e que está ditando já as novas tendências pornográficas, que a gente pode passar horas falando disso aí, que também a igreja é completamente irrelevante em relação a isso, porque tem medo de falar disso e não tem preparo para falar disso, mas a pornografia também está fundando uma geração inteira. Eu que falo de mídias estou desesperado para falar disso é, com as pessoas e não está pronta para receber essa galera. Não está pronta para receber essas pessoas, porque as demandas que elas têm são diferentes. Então, você vai pegar um cara, é difícil manter ele na igreja. Por quê? Porque ele cresce a vida sendo um colaborador. O que, que o Clubhouse ele identifica de padrão de comportamento? E olha como é que é... Vai. Deixa eu abrir um parênteses aqui. Abre Acho que 10. é o segundo podcast, porque a gente sempre vai convidado diferente. O, o Vilas Boas esteve aqui com a gente, e um dos cortes da conversa dele foi ele falando como ele... ele ele depois de um ano e pouco na igreja que ele descobriu que masturbação era pecado. E, e... Aprendeu, né? Hã? Aprendeu que era que era é, pecado. Aprendeu, aprendeu que era pecado, que o sexo antes do casamento era pecado e tal. E, então ele foi num retiro da igreja. Ele Já estava no louvor, já estava porque não era falado, não era pregado, não era ensinado. um retiro isso. de outra igreja que é, ele foi convidado. Exato, exato. Retiro de outra igreja que foi convidado que descobriu. Ok. E aí um dos cortes que, que foi feito foi isso. No, masturbação é pecado? Tal, tal, tal. E faz alguns dias que o YouTube derrubou a monetização desse é o, vídeo. É o corte mais visto do nosso canal de cortes. E aí foi derrubada a monetização. Por quê? Porque o YouTube. é Qualquer coisa que que, que defenda, tipo assim, que, tenta, que eles fa o que eles falam pra gente é que tá ferindo a as real, políticas. Que foi na mesma semana, que eu não sei quando esse podcast que sai. É. Foi na mesma semana que a Unicef falou que pornografia. Isso e masturbação infantil não é algo entendi. saudável é algo saudável é, é algo e saudável aí, que eles não tá iam porque, e aí tá porque aí é porque tá a, gente okay, vai falar, a monetização tava tá ok ficou um mês ok aí de repente tá. a gente monetizou e a gente não tá mordido com a monetização não, não. é é não, pelo não, fato nem pauta. um pouco é totalmente é com a pauta. isso é a pauta é, e, e, e o problema é a igreja não tá acordando tipo é, é, é eu tô tendo que sentar com um pastor para falar é assim brother pauta. você não está querendo resolver problemas gente o Portas dos fundos fez uma piada de gordo Fez uma piada de gordo com corona. Que o vírus não estava ficando dentro do gordo, porque o gordo estava jogando... A comunidade veio. Ah, para cima. A comunidade veio para cima falar falou um monte de coisa. Porta dos fundos retirou. O vídeo se retratou. Mas tudo que eles zoam os cristãos tá lá. Não Todas é? as piadas brincando, zoando os cristãos. Porque uma que? uma vai contra a agenda. Outra, a agenda apoia. Mas então, é gente, uhum. realmente... Fala sobre toda a intencionalidade. Porque, cara, você um cara. Cara, prega o evangelho, se move nas ruas, tem tudo isso, tem toda essa questão. E, de repente, Deus te tira da rua para ir para a mídia. Que, na verdade, é a maior rua da história. É isso aí. A mídia é a maior é aí, rua cara. de todos os tempos. É isso. tá ali. Ok, a gente vai conversar sobre vários fatores. Porque, para mim, isso tudo toca muito o nosso alcance. Pra alguns... É... É o que já era falado desde o tempo de Jesus, cara. Alguém está fazendo isso para vanglória... Alguém está fazendo isso aí para os seus pubs posts e por aí? Mas alguém tá fa... mas o que importa que o evangelho seja pregado? That's it. Então, é isso. tipo assim, cara, é... eu quero te ouvir mais a respeito disso porque eu quero saber onde você enxerga que é o verdadeiro problema sobre essa questão de não conseguir, ó, oh, a... meu filho lá atrás. A gente tem conversado sobre isso em algumas mesas. O que você enxerga com relação a essa atualização toda? Onde a igreja não tem se atualizado? É, ou qual é o papel da igreja de poder continuar cons conseguindo comunicar para as novas gerações que estão surgindo? Cara, a, a pauta. Mano, Desculpa. Vai... É inclusive muitas perguntas sobre isso. Onde? É, é, quais são os piores erros da igreja nas mídias? É... Na verdade, o pior erro da igreja nas mídias. Isso. Isso você tem uma ideia de como as pessoas elas estão doentes? Eu fiz um podcast há muito tempo atrás, onde eu falei hoje, tá, que o investimento em melhoria das igrejas. É, tá numa situação tão crítica, e eu falei isso com uma hipérbole: que a gente deveria investir mais agora em tecnologias novas para melhorar as mídias do que ficar tentando reinventar discipulado. Na hora que eu falei isso, o que, é que a pessoa falou? Ele falou que tem que fazer mais mídia do que discipulado. Hum. Porque as pessoas têm uma resistência tão grande, mas tão grande, tão grande, que elas de qualquer desculpa para não ter que aceitar o problema. Porque o problema é você não tá pronto. Só que esse é um problema que a maioria das igrejas não vai perceber por quê. Porque o cara que está sendo afetado não dizima. Eu vou rasgar aqui. Porque não é o cara que, que, que segura a igreja. Sim. O adolescente ele, ele não é o serviço útil da igreja. O serviço útil da igreja é o cara que está entre 29, perdão, 21 até 37. Porque é o cara que mais serve, é o cara que mais constrói, é o cara que está mais engajado, e etc. E as pessoas estão sendo afetadas agora é uma janela, é uma janela 12 a 17. Só que o problema é, a janela 12 a 17, daqui a 10 anos, é a janela produtiva. E aí, a bomba vai bater daqui a pouco. Só que o problema já existe e ele já está quase irreversível. Nós estamos. A gente é tão seguro na nossa igreja latina que a gente não consegue aceitar o que aconteceu na, na igreja batista dos Estados Unidos, o que aconteceu na igreja anglicana de Londres e o que está acontecendo na Coreia agora, como último movimento, vai acontecer agora na Exatamente. América do Sul. Exato. É a igreja sendo desinstrumentalizada que é uma sucessão geracional. E aí começa o primeiro ponto. Um exemplo, sua avó é católica ou evangélica? Católica. Era católica. Você teve uma avó católica ou evangélica? Evangélica. Você teve uma avó católica ou evangélica? Católicas. Eu posso perguntar para qualquer um aqui, todo mundo teve. Eu tive. O que que acontece? Todo mundo vem de uma tradição moral cristã. Eu sento na mesa vindo de uma tradição familiar cristã. Que se eu falo um palavrão, tapa na boca. Se eu falo alguma coisa, eu tenho correção. Eu tenho valores rudimentares. Agora. Agora pega as pessoas que estão andando na escola, dos seus filhos, as mães. Vê se alguma delas tem tradição cristã. Se a família tem tradição cristã. Então, essas pessoas eles vão crescer sem uma tradição moral familiar cristã. E os filhos deles vão vir de uma geração onde o cristianismo é só história. Então o BO, ele é muito mais embaixo. Ele é um BO que não desdobra agora, mas ele desdobra numa terceira geração, onde eu não tenho tradição social cristã. E sem tradição social cristã, cara, é só você olhar outros países que já passaram por esse movimento. Onde ser cristão não é mais algo familiar. A gente acha que nunca vai não afetar vai chegar, o Brasil. Porque está no ápice. Porque latino é extremamente católico. Latino Sim. é extremamente cristão. Eu falo latino, eu falo tanto Brasil quanto outros países latinos. Uhum. É muito enraizado isso. É normal. Tipo, quem não sabe o que, que é? Quem nunca ouviu falar de Jesus? Jesus é uma figura histórica social. Só que quando eu olho para o que vai acontecer daqui a 50 anos, eu começo a ter um pouco de temor, que talvez eu vou sentir o primeiro baque, mas quem vai sentir o baque de verdade é o meu filho. Porque na hora que ele gente criando o filho dele, irmão, o que a gente está passando agora vai ser o, o normal. Nick, como é que eu seguro isso? Qual é o problema em cima disso? O que é que o Clubhouse ele promove para uma geração já mais velha? Colaboração. Eu entro lá porque eu não sou apenas mais um participativo. Eu tô ali com o cara. Tô, eu posso falar com ele, eu vou poder falar com o Brunão. Caraca, que legal, tal. Só que isso é, é só um lápis do que para a geração hoje de 14 anos, 15 anos parentes rápido você falou club house quem que falou com a gente aqui ai ah, não lembro que, que convidado teve aqui com a gente falou assim cara você entra no club house aí você entra nos, nos nas salas Capop, nas nas salas cristãs problema O problema é do louvor Bonaniel. problema Bonaniel. da adoração o problema é da igreja o problema é não sei o que lá aí reclamação aí na... na verdade reclamação problema e reclamação falou. aí você entra na sala de business Solução. Cara, a solução para tal coisa, a solução de tal coisa está aqui. E aí você entra no Clubhouse solução... hoje, sabe o que, que tem? Coreano. Sério? É? Domina. Então, abre o Clubhouse agora você vai ver, tem sala em japonês e coreano. Tipo, não é brincadeira. Tipo, por quê? Porque primeiro que o Clubhouse eu não vou falar isso, mas todo mundo falou que ele ia dar certo e eu já tinha avisado, vai dar errado, por motivos óbvios que ele não é uma rede sustentável, é uma rede, é uma rede que é literalmente com tempo determinado numa sociedade on demand. Eu tô acostumado a assistir o que eu quero quando eu quero. Uhum. Nunca ia é funcionar o que eu preciso ter horário e não ficar gravado. Tipo, claro que não. Como, Como é que isso vai ser funcional? Ela só é... funciona na hora que você tá ali. Eu falando. me sinto ofendido. Como é que assim eu tenho que manipular o meu horário para te ouvir? Como assim eu tenho que manipular meu tempo para te ouvir? Eu faço o que eu quero na hora que eu quero. E isso é, isso é o ditado da geração. Uhum. Quando eu pego o TikTok, o que, que o TikTok tá ensinando pro cara? Todo mundo quer. Se você for pegar um adolescente, nenhum adolescente que consome TikTok, ele é um consumidor de TikTok. A graça do negócio, ele ele tá lá, ele também produzir. Então o que que ele tá sendo ensinado nos próximos anos dele inteiro é? Ele é um colaborador. Não, a gente observou isso. Você vai no shopping, na praia, é, tem um a galerinha um jogando no TikTok, mano. O povo tocou pro outro. Mano, eu tava eu tava eu tava faz? na praia, uma roda de adolescente Lento, jogando Uma é Loucura, é um vírus. A bola cai no chão, eles parados, eles estão assim, eles fazem assim. É, tá tá um dentro tempo. deles o negócio. Não, já é, não, não, não é, tinha é. música, não tinha nada. Já é um negócio e complicado. eles fazem os passinhos. o que, que acontece? Mano. Por que, que isso não é funcional? Porque ele tá chegando numa igreja que é uma plenária. Ele senta o popô dele, olha alguém falar, olha uma musiquinha, bate meia dúzia de palma, ouve uma oração e vai para casa. Ele não participa de nada. Só que se senhor for olhar atentamente pra bíblico isso não é bíblico que é a primeira Coríntios capítulo 13 é que o culto é a colaboração do que cada um tem uhum. uns têm um, salmos é. outros têm uns doutrina uns outros têm um. línguas traga isso então o culto é quando eu trago aquilo que só eu tenho para a mesa então o culto não acontece na minha celebração o culto acontece na minha casa onde eu construo algo para levar para a mesa com todos e isso daí ofende a liturgia atual da igreja quando eu digo liturgia, eu não estou falando dos princípios, eu estou falando do modus operandi. Porque o que eu estou falando? Uma igreja de mil pessoas, vocês são da poema. Se eu deixar todo mundo falando no microfone para dar uma palavra ou para orar, quando é que o culto acaba? É pampeiro. O culto acaba daqui a quatro dias. Só que eu vou só jogar um insight aqui pra gente amadurecer. E se eu tenho um lugar onde eu consigo que todo mundo consiga partilhar a palavra de discernimento que está tendo? E eu crio uma nuvem de palavra e eu consigo ter uma direção geral para conseguir orar em cima, não num discernimento de uma ou das pessoas ter microfone na mão, mas do discernimento coletivo do corpo, porque eu criei estrutura para isso. Porque a igreja que fala de cada um tem é uma igreja celular, é uma igreja totoca, piquitucha, É uma igreja que não era de 400, 500 pessoas em sua grande maioria. Por isso a colaboração era mais fácil. Agora para ter igrejas grandes, que eu também creio que é algo do Senhor, a estrutura é um problema. Só que Cara, o que a gente está vivendo agora, para mim, é a prensa de Gutenberg. Do mesmo jeito que eu revoluciono toda, toda a estrutura de fé, porque agora todo mundo tem uma Bíblia e cada pessoa estuda a sua Bíblia e não ouve apenas de uma pessoa, eu tenho um lugar onde não apenas estudam a sua Bíblia, mas corroboram com o culto. E a igreja sai do púlpito. E a igreja passa a ser aqui. Por quê? Quais são as crises atuais? Que isso aqui é uma conversa que tem que ser amadurecida. Eu estou querendo dizer. Que o cara gasta 4 horas por dia nisso aqui. A média do brasileiro é 4 horas por dia no celular. 4 a 5 horas por dia. Tá, ele gasta 4 a 5 horas com esse pedaço de plástico na mão. E eu estou querendo dizer que eu vou colocar o tanto de valores e princípios nele, com ele indo no culto de 2 horas do sábado e com ele indo no culto de 2 horas de domingo. Então eu coloco 4 horas de valores nele por semana para competir com sete vezes disso que ele recebe no celular. Sabe quando é que eu ganho essa conta? Nunca. Eu nunca ganho essa conta. Eu já perdi essa conta. Por quê? Porque eu não sou presente no cara. Eu sou um evento. Eu não sou parte da vida dele. Eu não estou com ele. Ah, mas a gente tem um pequeno grupo. Não é suficiente. Ah, mas a gente tem um encontro. Você pode ficar fazendo agenda até agenda. É o que as igrejas estão fazendo nos últimos 10 anos em pacota de calendário. Eu tenho estudo bíblico, pequeno grupo, culto de oração, culto do passinho do romano. Eu tenho uma sequência <laughs> de coisas para fazer, porque eu preciso ocupar as pessoas. Só que é impossível ocupar as pessoas com agenda. A igreja tem que começar a fazer o quê? Produzir e ocupar espaço. Por quê? Porque o cara vai consumir conteúdo. Só que eu posso dar coisas para ele, que é o papel do hub, que era a conversa que a gente estava tendo, que edifiquem ele, e não que isolem ele numa bolha. Deixa eu te fazer uma pergunta. Qual? Eu não sei se, nem se tem essa resposta. Ok. Dentro desse teu raciocínio, eu vou dar o meu exemplo. Eu tenho também. Se pegar aqui meu, o meu contador aqui vai ter umas quatro, cinco horas por dia. Só que a, a grande maioria dessas quatro horas é vendo nada, porque eu não quero ver nada. Eu não quero ver uma palavra super legal. eu Quero ver um meme de um cara caindo. É automático. É. Isso. Então tipo assim, é, que tipo de conteúdo então a gente tem que gerar? você está entendendo não é que você quer ver que você foi doutrinado a isso não mas é que eu quero descansar o cérebro eu quero então, fazer nada mas esse é o ponto a gente foi doutrinado a isso tem um negócio chamado ghost scroll que é você ficar com o cérebro desligado olhando para a tela do celular isso. e você nem lembra do que você viu sim é isso aí, é, exatamente isso é. só que eu tenho que fazer um processo que ele é contrário eu, eu eu tenho que desestimular as pessoas a terem essa maneira porque é um processo de ensino também eu preciso fazer as pessoas a lidarem com as redes sociais de maneira saudável por quê? O que está acontecendo já no, no ápice? Eu tenho um movimento anti-mídia que está surgindo desde 2017 muito forte lá do Vale do Silício com caras como Jason Lanier que escreveu um livro muito bom que é 10 argumentos para deletar suas redes sociais. Eu recomendo esse livro toda hora. Ele é ótimo para se ler. Ele dá ajuda a entender um pouquinho mais de bagagem. É... E eu tenho hoje adolescentes que estão promovendo movimentos no social media. É tipo, eu não tenho mais rede social. Eu não me contamino mais com isso. Eu desliguei meu Instagram. Eu desliguei meu... tudo. Eles continuam ainda nos movimentos de massa de produção, que é TikTok e YouTube. Porque eu, todo movimento não é, anti-social media não desliga YouTube. O novo branco fala todo, eu falo 90%. Então, a pessoa vai escolher alguma coisa. Só que eu não preciso produzir apenas a pregação. E é o que entra o que a gente fala muito, como Dunamis, que não é dominacionismo, né? A gente tem que dominar as esferas, meu Deus. Vamos mandar nas pessoas. Não. Mas eu tenho que ter temor. De ocupar um lugar que não está sendo ocupado. Isso é Efésios capítulo 4, versículo 28. Não tem lugar, o diabo. E a gente está dando lugar. Porque, por que que eu tenho o Felipe Neto como sendo o maior ditador de tendências para uma janela de 9 a 12 anos? Porque eu só tenho conteúdo ruim para criança, cristão. Essa é a verdade. Todo conteúdo infantil cristão é uma droga. Igual todo filme cristão é uma droga. Aí o que a gente começou a fazer? Beleza. Quando é que a gente vai acordar e vai começar a produzir coisa boa para a galera? Quando é que a gente vai ter o Baby Shark. Sei lá, hum. Moses Shark. Tu, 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 tu. <laughs> sei lá, Baby Moses, mano. Sei lá. Baby Jesus, velho. Não sei. Porque isso não incomoda a gente. Então. Segura é, isso aí, Brunão. O hum? seu? Hum. Segura essa daí. Por quê? Sabe qual é a verdade? Isso só vai bater na porta, né? forno. Que, na hora que o seu filho olha pra você e fala assim: eu quero um boneco do Felipe Neto. Hum, hum, hum. Aí você vai reclamar. Aí você fala, nossa, que absurdo, etc. Mas por quê? Porque ele tá lá produzindo. <laughs> é a imitação. E aí eu não valorizo um cara como Authentic. Porque eu não entendo o ministério que esse moleque tem. De produzir um conteúdo é monstro. que é gospel. Você tá me entendendo? É um conteúdo que eu prefiro o cara assistindo o Minecraft do Authentic do que assistindo o Minecraft do. Do uhum. uhum. Chapa. Do outro cara, que eu não vou falar o nome aqui. É, eu não sei se ele falou o nome, então eu não vou falar. É... Por quê? Porque um deles vai ensinar o moleque a trair, vai ensinar o moleque a ser pervertido, vai ensinar o moleque a chapar o coco, porque ficar muito louco é legal, e vai ensinar todos os valores que, quando ele tiver adolescente, vão estragar o, a vida dele. O Luca, o gatilho do Luca aí pra internet, do jeito que ele vai, falou: Cara, um dia eu tô assistindo no YouTube e aparece um vídeo escrito: é, 10 formas de se masturbar, 10 maneiras diferentes de se masturbar. Ele falou: Cara, e o cara, obrigado, ah, você faz assim, tem esse jeito, tem esse jeito, tem esse jeito. Ele falou, cara, peraí, cara... Não era nem isso, a... era 10 nomes diferentes, é, nome de diferentes de masturbação. É, né? nomes diferentes de masturbação, cara. E aí ele falou, não, cara, tem gente produzindo conteúdo tem e colocando isso para ensinar pessoas a ensinar. se viciarem, se perdendo. E não só a ensinar, colocando mas lá. isso é tão longe, que assim, cara, o que me começou a me dar crise é, Eu comecei a ver a galera minimalista, do movimento minimalista americano e de outros movimentos é, de alta performance, que sabe o que os caras começaram a falar? Os caras começaram a falar de jejum intermitente. Uhum como o jejum faz bem para você. Eles começaram a falar de meditação. Só que eles começaram a falar de meditação reflexiva. Sabe o que é meditação reflexiva? É parar para pensar. Sabe quem ensina isso? Davi. Ninguém para para pensar que Davi era um homem segundo o coração de Deus, porque ele passa 17 anos no campo, dando um tapinha no pôr da ovelha, lendo um negocinho, cantando aqui um violãozinho, tu que que ter, que Aí vem o urso, dá um pau no urso, canta lá. O que mais Davi mais tinha tempo era ser confrontado e pensar nas escrituras. Porque não tinha nada pra fazer, mano. Dava um total no bumbum da ovelha, dava um carinho ali. O contrário do hoje, né? E, eu não, e a meditação reflexiva é: eu vou cancelar o barulho e eu vou ter tempo pra pensar. Mano, é Isso é, é bíblico! É a maior dificuldade que a gente tem. Hoje. E aí, hoje, eu tenho, eu, eu tenho um movimento de espiritualidade rasa, a gente fez um hangout no nem uh -huh. só falar disso, que é um movimento de performance. Eu medito não para ter um encontro espiritual, eu medito para conseguir trabalhar mais. É pura vaidade. Eu medito não porque eu quero ter uma experiência com o divino, não tô nem sendo cristão agora. O cara medita porque ele precisa trabalhar e render mais no trabalho, velho. Isso é doente, porque é literalmente uma espiritualidade por performance. Então as pessoas estão aderindo conceitos do cristianismo num pluralismo e num relativismo grande porque a gente é quieto. Porque os caras nem sabem o que crente jejua. Então, na hora que eu entro nisso, eu, falo, eu não preciso produzir apenas o conteúdo gospel. Mas eu não tenho nem como falar do gospel, sendo que as igrejas são omissas. Porque a igreja não fala de masturbação. E eu reconheço que o púlpito. Não é um lugar para você falar de masturbação toda hora. Porque senão a gente vai ficar resolvendo small problems. Todo domingo, todo sábado. Exato. Eu não vou fazer pregação. E aí, galera, hoje nós vamos falar sobre horóscopos. <risos> <risos> e eu tenho um problema, que eu vou ser bem mais técnico agora, que é ciclagem, quando eu tô falando de grupos de adolescentes e jovens. O que é ciclagem? O cara que chega agora, eu vou ensinar um monte de coisa dele no ano que vem. Vai chegar um cara no outro ano. E eu tenho dois extremos. Ou eu vou ter um cara que não vai aprender o básico porque eu não vou ensinar pra ele... Eu vou ter que repetir tudo pro outro cara e ele vai ficar entediado. Você fica no círculo. Então eu não consigo ser profundo e eu não consigo ter um raso. Por quê? Porque eu não tenho coragem de conteúdo. Agora imagina se eu começo a documentar as coisas e criar material. Eu começo a criar conteúdo relevante, engraçado, bem feito, bem produzido. Que o corpo alimenta as pessoas. Eu não tenho bagagem de formação nas igrejas, cara. Verdade. Chega pra mim e fala assim... Cara, quantos conteúdos você tem para ensinar as pessoas? Às vezes o que a pessoa precisa... E aí eu vou ser bem duro. Por que, que o Luca dá certo? Porque o Luca tá falando o que a igreja deveria estar tá falando, cara. It's simple. O Luca tá tendo que discipular a galera que a igreja não discipula. Porque o Luca consegue fazer cinco vídeos por semana para abordar small problems, que provavelmente não dava pra abordar só no sábado e no domingo, que as pessoas são edificadas. E, com... que cara, com... e o que geralmente eu... tá no hype, né? O Lucas deu um. Não, ele, ele ficou muito inteligente nisso, é. de tratar esses problemas. Cara, eu. O grupo de pastores da igreja faz um tempo o pastor falou, cara, que Jesus tem falado para vocês, que Jesus tem falado com vocês no último tempo. E cada um começou a falar. Eu já cheguei meio chutando um pouco as coisas. Falei, cara, Jesus tem falado para mim parar de ser idiota. Ser trouxa. Vamos vir de... lá vem. Falei, em que sentido? Falei assim, a Jesus tem falado para mim parar de ser idiota, trouxa, em querer dar meu tempo para todo mundo. É, eu acho que a gente demorou para entender algumas coisas sobre Jesus. É, a gente começa a pensar em legado. Para pessoas em transições ou fins. Quando eu estou terminando, estou transicionando, eu começo a pensar em legado. E Jesus, ele não começou o ministério dele sem antes encontrar a equipe de legado dele. Quando ele vai fazer o primeiro milagre dele, ele já estava com o primeiro grupo de discípulos perto. Então eu falei assim, cara, acho que a gente entendeu alguma coisa errada. Assim, porque a gente fica dando o nosso tempo indiscipulado para pessoas. Sendo que Jesus foi intencional. Jesus não discipulou pessoas que precisavam de discipulado. Jesus discipulou pessoas que dariam, que teriam, fariam o legado daquilo que ele estava construindo. Eles dariam sequência àquilo que ele estava construindo. Isso aí. Aonde eu chego nessa ponta do problema agora, então, ok, puxa, eu estou cuidando por causa do meu coração pastoral. Então, Fulano precisa, vamos cuidar, Fulano precisa, vamos cuidar, Fulano precisa, vamos cuidar. se ninguém a gente poderia ser mais intencional em ter mais material pra tudo. Porque daqui a pouco eu tô dando meu tempo pra tudo e todos porque o cara chega e fala ó, cara, problema masturbação no casamento. falou, cara, tá aqui, ó. Tá aqui a nossa série de vídeos sobre, sobre isso. Ai, mas Bruno, tá isso aqui, não resolve o problema. Tá aqui, mas, não, brother, não resolve, adianta. Mas, mas adianta muito. Adianta é, a sua fala é muito sobre dois isso. dois terços do problema. Porque aí eu vou ter um eu trabalho parecia, que é pastoral. Precisamos ser, precisamos ser intencionais é em ter... Livros, materiais, vídeos, aulas, cursos online, curso sobre isso, curso sobre aquilo. Porque são algumas coisas, são básicas. O cara já está convencido de que aquilo é errado, não é certo, é mudar. errado. Só então é eu preciso de ferramentas e é lições. E é impossível. Qual a melhor forma de eu multiplicar para que tudo isso... Ah, Bruno, não, você está viajando. Se eu estivesse viajando, Jesus estava em carne aqui falando tudo que ele tinha que falar, ele ele deixou escrito. E é isso. <laughs> tá aqui tudo que ele fez, o evangelho tá aqui, teve pessoas ali escrevendo e, e nós temos acesso. Essa é a verdade. Nós temos acesso àquilo que Jesus falou está fazendo porque alguém anotou, alguém organizou e alguém publicou. E cara é então... muito mais frutífero quando eu guio alguém que tem as bases já feitas, porque essa pessoa é, isso é um princípio de discipulado Eu, eu tenho hoje esses, Os dois meninos aqui, o Pedro e o Samuel Eles são parte de dois grupos de discipulado diferentes Um que é um discipulado bem pastoral e de cuidado E o outro que é um discipulado de treinamento Mesmo em líderes Que é, a gente faz Eu faço eles semanalmente e quinzenalmente Por mais que eu tenha um acompanhamento individual com eles Porque é necessário Toda vez que é para ensinar algo, eu junto todo mundo Porque senão eu sou um maluco Eu sou quase um um cycle. Eu vou ficar repetindo a mesma coisa para 15 pessoas? Quando eu posso ensinar para elas? Uhum. E é impossível, cara. Eu não vou conseguir falar. E eu começo a ter problemas pequenos de, de, de dentro da igreja, que é. Cara, eu tenho gente na igreja que acredita em horóscopo, cara. Ai, Nick, isso não é um big problem. É um big problem, cara. Porque o cara que acredita em horóscopo se abre para outras coisas de nova era. Com certeza. Aí é o cara que começa a misturar coisas de espiritismo kardecista com cristianismo. É o cara que vai ouvir isso, ele vai ouvir a história do Judá Bertelli, e, ele, e você falou, Deus estava falando através do Judá. Sabe o que eu quero ouvir? O pai do cara falou através do Judá. Sim. E aí, Exato. aí sabe o que aconteceu? Na cabeça dele é: eu tenho um pastor que é de Deus. E um espírito falou através dele. E aí, porque eu deixei uma. Não, isso, isso, isso é muito importante. Todos os grandes pecados começam com pequenas concessões. Ninguém peca grande do nada, mano. Ninguém vira maluco do nada. A gente tá falando de umas pessoas que viraram maluca nos últimos tempos. Uhum. Ninguém vira maluco do nada. O cara é. fala assim: agora eu sou doido. E eu vou pregar umas loucuras. Não, era um pequenininho, é bem pequeno, bem pequeno. Mas como eu não tenho base, eu não protejo. Eu, eu, eu tô falando real, cara. Nos próximos três anos, vai começar a vir gente falando caderesia. Com uma cara de verdade. Tão, tão tão atraente. Vai deixar pequenos que a gente conhece. E hoje. posso falar a verdade? Ah, mas tem tanta gente falando de evangelho? Não tem, cara. Toda igreja deveria fazer. Toda igreja deveria se posicionar. Sabe por quê? O problema das pessoas principal é constância. É o principal problema das pessoas. Quantas igrejas estão compromissadas a criar planos de devocionais saudáveis para criar estruturas de leitura bíblica para os seus membros? Pergunta. Gerar Faz permanência. Faça a pergunta. Né? Faz quando a prioridade é, cara, nós precisamos que as pessoas leiam a Bíblia. Então, ok, vamos montar planos devocionais. para criar hábito nas pessoas. para levá-las todo dia a ter um encontro com a palavra. para conduzir elas. E depois, na verdade, um terço das igrejas tem essa estrutura. para fazer isso em vídeo até. Uhum. E por que a gente não faz? Porque a gente não consegue reconhecer o tamanho desse problema. Então, eu tenho um problema de conteúdo que tem que ser resolvido agora. Que é, eu não falo. Eu não me posiciono. E aí eu entro num lugar que é, esquece Billy Graham. Vou falar um bagulho pesado. Não existe mais Billy Graham. Não existe mais Billy Graham. Pega aqui, ó. Sabe por quê? Nunca mais ninguém vai encher um estádio. O Descende é um switch out. Eu não posso mais encher um estádio com uma pessoa. Eu preciso de várias pessoas para encher um lugar. Porque a autoridade e a influência está pulverizada. Eu nunca mais vou ter o cara que carrega tudo. Mas eu vou ter muitas pessoas que têm vozes micro e médias. E essas pessoas são influentes. Eu não preciso de pessoas blogueiras na minha igreja. Eu preciso de pessoas relevantes. Eu preciso de pessoas que entendem que mil pessoas no Instagram delas são mil pessoas e que dessas mil pessoas eles podem levar dez, cem, duzentas, quinhentas e quando elas levarem isso com responsabilidade a gente vai ver frutos poderosos na igreja porque eu não vou mais depender de um cara para encher um estádio eu vou entender que eu Preciso guiar as pessoas E é guiar de maneira simples É guiar de maneira acessível Não é grandes comoções e grandes coisas Sabe como é que você vai discipular as pessoas? Quando ao invés de tentar produzir conteúdo Você compartilhar o que o senhor está falando em você com secreto Num story simples Louco. Numa postagem simples Falando o seu testemunho Sabe quando você vai ver gente se convertendo? Quando você começar a postar o seu testemunho nos stories no seu feed <laughs> E a galera que era do seu colégio, da sua faculdade Começa a falar E aí irmão, o que é esse bagulho aí que você está frequentando? Bagulho da hora, hein? Ó, oh, mó vibe aí, fé em fé, né? Pergunta pro Caléu ali, mano. Ele começa a postar os bagulho de Deus os caras, oh, na moral, é, mó atividade a é esta, tá ligado? Bora dar um rasante, ah, é, mano, tô precisando de uma ideia aí, o bagulho tá muito turvo aqui. E sabe o que acontece? Você pega e entende que o novo evangelismo, ele é discipular, mas o início desse discipulado, ele acontece nessa conectividade que o digital traz. Tanto que, se você parar de frequentar o seu Instagram, você começa a perder empatia. Por quê? Isso é uma questão social, não é um problema. Eu não ligo mais para as pessoas pra avisar uma notícia. Eu posto para que todos saibam dela. E isso não é mais uma vaidade, é um mecanismo uhum. social. Se eu saio disso aqui, eu me desconecto de todo mundo, eu esqueço a aniversário de todo mundo, eu não sei mais o que tá acontecendo, eu me torno menos empático na vida das pessoas. Porque as pessoas agora não trocam mais correspondência, elas trocam posts. Ah, isso é muito ruim. Não, é só um mecanismo diferente, isso é neutro. Uhum. Eu interpreto como isso vai acontecer. Mas o mano, é que eu deixar de seguir é uma ofensa É uma ofensa, ofensa hard. É, pra, é quase uma abastecinado de cara. Essa pessoa me odeia. Ela pode cancelou. Em... Mas sabe por que eu significa? Porque no Facebook eu tenho amigos. E eu nunca <laughs> você nunca tirou ninguém do seu Facebook. Você não tira gente do Facebook. Porque Tem é muita gente. Mas no Instagram hoje que eu não tenho mais o hábito do Facebook. Quando eu desigo alguém, sabe o que eu tô falando para ela? Praticamente ou que ela tá ouvindo, não que eu queira dizer isso, mas o que ela ouve? Eu não quero mais participar da sua vida. Eu não quero mais saber da sua história. Eu é. não quero ter conexão com você. Mano, você, é você, como precursor dessa. Um precursor, né? agora eu sou? Eu Não, sou mas pioneiro. assim, é, vamos, vamos falar. É, em tantas mesas que a gente já teve, ninguém foi tão a fundo no assunto, ou, ou tem essa solução. Então, mano, vocês têm um plano para levar essa mentalidade para as igrejas? Porque, mano, hoje. A maior preocupação de uma igreja com o meio digital é como mandar o som da mesa de som para a câmera para fazer um culto online. Eu vou entregar Ponto, aqui uma, eu vou entregar uma barra de ouro aqui para você agora. Mídia de igreja não dura mais do que um ano. Mídia de igreja não dura mais do que um ano. Por que que não dura mais do que um ano? Porque ninguém segue marca. Igreja digitalmente, comunicativamente é marca. Fala que marca que você assiste stories? Fala que marca que você acompanha o conteúdo. A gente não tá nem aí pra marca. Só fiz TV. Pessoas seguem. <laughs> Desculpa. Pessoas seguem pessoas. Eu quero seguir gente. Sabe o que eu preciso? Eu preciso criar na minha igreja uma responsabilidade, um senso de propósito das pessoas entenderem que se a vida delas não é mais delas, que é Gálatas capítulo 2, versículo 20, já não vivo mais eu, mas Cristo vive em mim. Se a minha vida não é minha, meu Instagram também não é. Então, preciso... não seria é, a igreja. É, instituição fazendo isso na mídia. Sim, mas as pessoas fazendo. As pessoas daquela e qual é o papel igreja, daquela da igreja? comunidade. Prepará-las e capacitá-las. Quer ver? Senta com qualquer ministério de comunicação e fala assim, e aí galera, tudo bem? Qual foi a última <laughs> vez que eles fizeram um vídeo evangelístico para as pessoas mandarem no WhatsApp? Todo mundo vai te olhar assim, ó. Nick, vídeo evangelístico para WhatsApp? É. Vou contar um testemunho aqui. Minha mãe, plena, cutão, Igreja tradicional, Louvor Vineyard. Aqui, uhum. Eu te quero tchau, mais do que o ouro. Todo mundo ali. Ela sentiu no coração de gravar o um videozinho do Louvor. Pá, grava o um videozinho aqui, tu, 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 e mandou para uma amiga dela no WhatsApp. Mandou o um vídeo e colocou: Lembrei de você. A mulher respondeu, com o um áudio chorando. Falou: cara, era é isso que eu precisava. Eu precisava voltar para a igreja. E começou a falar. Totototot. Na semana seguinte, ela tava de volta na igreja. Já vou dar o exemplo da Stephanie. A, mina, a, a mulher voltou para a igreja porque a minha mãe mandou o um vídeo do louvor para ela no WhatsApp. Simples. Só isso. Só isso. Foi só isso. Tem, uma, tem, tem esse testemunho que eu tô falando que é a menina que se converteu por causa dos stories. A menina se converteu por causa dos stories. Tô eu, curso de adolescentes, minha igreja local, que é selvageria pura, todo mundo sentado e a gente faz um bagulho muito louco que eu recomendo você fazer em qualquer grupo de adolescentes que é momento de visitantes é um momento sagrado. Porque você vai marcar o cara pelo resto da vida dele. O que a gente fazia? A gente perguntava nome e entrevistava as pessoas, todos visitantes. E o que a gente fazia, principalmente? A gente perguntava o nome e gritava todo mundo junto. Então, pro não ir lá, qual o seu nome? Ah, meu nome é Bruno. Sem adolescentes. Oi, Bruno! E o cara ficava assim, ó. Constrangido. E aí, tinha essa menina. A menina chegou lá, pá, e a gente falou: ah, de onde você veio, quem te chamou tal. Tá? Eu perguntei: e aí? É, é, como é que você veio a igreja, né? Perguntando quem trouxe ela. Ela me respondeu: de Uber. <laughs> ficou um mó climão assim, né? Eu, Não, tal, tá, entendi, pá. Mas quem te chamou? Ninguém me chamou. Como é que você ficou sabendo do culto? Ah, eu vi um stories. De quem? Sei lá. Eu vi. Parecia na. Na, lupa. Parecia na lupinha, Não Minha... sei. Tinha, tinha um lugar, tinha um horário e eu vim. Ah, mas você já vem em alguma igreja? Não. É sua primeira vez? É. Aí ficou um climão, aquela torta de climão com Nutella. Beleza, assim, pá, toca o culto. Foi uma palavra super evangelística, pelo para Jesus. A menina levanta a mão. Pá, primeira. Oramos por ela um mês depois, estás se batizando. Um mês depois eu na igreja. Meu Deus. Qual o seu testemunho de conversão? Eu estava nas drogas. Não, eu estava no Instagram, viu um stories. Eu estava. Eu lá. Cara, você já pensar que a gente podia encher na igreja se os adolescentes estivessem postando stories? Por que, que a gente fazia? Qual era a estratégia? A gente mandava no grupo de WhatsApp dos adolescentes. Comecei a falar rápido já, vou diminuir. A gente mandava no grupo de WhatsApp dos adolescentes <laughs> é, os stories para divulgar o culto. Todo mundo posta. lá, enchia de gente. Sabe por quê? Porque um amigo de um vinha o outro e comenta que estava lá. Porque exatamente isso que fazia funcionar. E a gente começou a falar, cara, eu não preciso da igreja apostando, Eu preciso das pessoas postando sobre a igreja. Então, para a frustração da, de muita gente que mandou esse tipo de pergunta aqui, a questão não é a mídia da instituição. É a sua mídia pessoal falando o é que Jesus tem pessoas. feito em você. Você ah. acha que o Instagram vai ser superado por alguma O Instagram zero? acaba no final do ano que vem. Ah, você tem isso taca, cravado taca aí? a data? Te dou aqui, ó. Você tá com a profecia aí. É. lá profecia. A gente vou, vou, vai te orgulha. cobrar. Eu, eu, vou, me, te eu me preparei, né, João? A gente Cara, vai te eu cobrar. Eu a resposta. Há cinco anos... a cinco aí, que anos... Não. Há, há cinco anos eu tô fazendo as profecias de rede social e até agora tá dando certo. Você não errou uma, o Walter Mercado. Não, não. <risos> <risos> Walter Mercado, E o pior é ele com 23 anos lembrar desse nome. É... Por que que... Por que, que o Instagram vai acabar? É... Porque ele tá passando pelo mesmo processo do Facebook, né? Caso o, que dos adolescentes. o que aconteceu com o Facebook? Primeiro, é... o que, que fez o Facebook. Eu não sei o que eu tô falando. Brunão tá orgulhoso. Não, ele é, é tem. É ele tá com a resposta a data, ali dentro a data, dele. Eu não esperava, não. Ele tá orgulhoso é... ah, Aqui, ó. Sei, por que eu digo isso? Não. É, você vai pegar o Facebook. O que, que fez o Facebook esvaziar em primeiro lugar? Ah. Foi o GIF de Nossa Senhora começar a aparecer na timeline, cara. Aquele GIF de Nossa Senhora piscando Não, com um bom, glitter, dia, bom dia e uma borboleta com da sua tia avó Neide. Exato. Uhum. Tá ali, ó. Aí você olhava Tenha pra um lindo ali, dia. Aí vinha aquele bebê com a bunda de fora, escrito um salmo. Com um chapéu de cowboy. Eu tenho, esse, eu, tenho esse, eu tenho essa foto até hoje. É o bom dia favorito da minha avó. É um bebê com a bunda de fora, com um chapéu de cowboy, escrito um salmo, escrito bom dia não faz sentido nenhum aquela imagem. Ela achava o máximo. Minha avó tinha 840, 860 imagens de bom dia no computador dela. Meu Deus. Porque pra ela, que ali era tecnologia: Elon Musk, Tesla, Vale do Silício, <laughs> inovação, disrupção. A, ima a imagem tá pisca. Um Onde já se viu? Nossa. Ela pisca. Não. O, o que é isso? Eu tô, eu tô, eu tô, eu tô em 2000. Eu tô vivendo, esse eu tô grupo <laughs> tá em 2010. É o creme de la creme. Eu tô no momento mais alto da minha vida agora. E aí, ela, ela mandando isso aqui. O que acontece com a galera mais nova? A galera mais nova começa a pro Snapchat. Porque o Snapchat ele cria a cultura do absurdo. O que é a cultura do absurdo? O post não fica. Eu ia te perguntar agora, sim. Sabe o que eu posso fazer? O que eu quiser. Tudo. Oh, oh. Eu quero te surpreender Por nos isso 10 que segundos. Por que virou você esse regaço que virou. Sabe é... de onde vem nude? Snapchat. A uhum. cultura de nude surge no Snapchat. Por quê? Porque eu não tenho consequência. E se você tirar um print, a plataforma me avisa. Você já... E eu vou atrás de você. Porque você está me violando. E daí que eu me mostrei pelado ou pelado para você? Você não tem o direito de registrar aquilo que os seus olhos já viram. É mesmo um bagulho esquizofrênico. Uhum. E eu começo a criar uma cultura de absurdo. O que que o filtro é? Cultura de absurdo. Eu vou deformar meu rosto, eu vou fazer um negócio mais engraçado, eu vou forçar o limite para fazer a vida. Então, aí acontece coisas como YOLO, voltar em comum, que é o YOLO e o live ONCE, você só vive uma vez. Eu começo a ter all for the state que é tudo pela, pelo status. Eu começo a ter várias campanhas de literalmente fazer coisas absurdas. Que são pornográficas, sexuais, perigosas, envolvem entorpecentes. Nossa, entorpecentes é muito palavra de Não, tio, né? Tá. Ah, Jornal Nacional. Entorpecentes so, fal... que a mocidade ah, está usando. É. A mocidade. Só faltou um... o gif da criança com a bunda de fora agora. É, Isso, é. Popô. A palavra certa é. que a gente usa no autônomo é, é popô. Popô. É... é uma palavra muito comum em reuniões, na verdade. Porque a é minha assinatura <laughs> oficial eu nunca tenho uma reunião sem falar popô. Sério? É, é muito complexo explicar Bom. essa história. A gente deixa te deixar só por aqui. Mas... É, e aí eu começo a ter essa cultura do absurdo, eu começo a ter a perpetuação dentro do Snapchat. E eu começo a ter as pessoas vindo pro Instagram. Por quê? Porque o Instagram era, ele começa a ser real. Porque o Facebook, cara, chega num lugar onde meu feed era meme do Mortandela. O Mortandela. É, o Mortandela é, Tand... é pros de verdade. Eu lembro. Era, era uns videozinhos estranhos. Era uhum. caso de polícia sendo pego é, e, e acidente. Eram uns comentários de uns. Tipo assim, eu não tenho mais a vida das pessoas. E o Facebook uhum. era timeline linha do tempo. Era a vida real. Era eu mostrar para as pessoas o que estava acontecendo. Então, onde eu fui, a minha nova conquista, o meu status de relacionamento. Era atualizar as pessoas sobre a minha vida e partilhar a vida. O Facebook é o livro da sua vida. É o álbum da sua vida. É um registro. Ele perde essa natureza e as pessoas vão pro Instagram. O Instagram, ele era para ser uma rede conceitual, uma rede artística. Mas as pessoas começam a fazer o quê? Post de, fo post de foto, post de prato de comida, post dos momentos. Então, essa, essa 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 energia, essa vibe de vida real não tá mais no Facebook. Ela vai pro Instagram. E o Facebook tem outro ponto. Ele se enche de tanta função que você nem sabia mais o que fazer. <laughs> Tinha grupo, evento, Farm View, é, página de conteúdo é, tipo era tanto botão e tanta coisa para fazer que eu me perdia eu não sabia mais o que fazer e o Instagram era simples e funcionava então todo mundo migra para lá e migra pro Snapchat dividindo as audiências o Snapchat com uma audiência muito mais nova e com uma cultura muito mais instantânea mas eu ainda queria alguma coisa perpétua eu ainda queria ter um pouquinho de registro então as pessoas todo mundo tinha o que Instagram e Snapchat Todo mundo tinha os dois. Uhum. Tem aqui a cartada do Instagram, remove o Snapchat, criando essa cultura instantânea dentro do Instagram. Eu preciso de algo instantâneo, fútil, e eu preciso de algo perpétuo e legal. O que está acontecendo com o Instagram? O Instagram está passando pelo mesmo movimento de conteudismo: muito conteúdo, muito pesado, muito engessado, muito marca, muita função, tá muito tudo complexo. Lá tudo lá dentro. E as pessoas estão. O Facebook, eu não sei mexer, mano. Não, não, o Facebook sabe? eu tenho... Não, o negócio foi virando... Eu tenho um... um, um olha as formas, assim. Mano, assim parece, não, tem, tem cheira a ácaro. Água. Cheira a ácaro. Assim, Gente, o eu não quero ir mexer na bolsa. Cheira a naftalina. Né? Um, a última vez que eu entrei no Facebook <laughs> foi quando minha avó bolsa. me colocou no grupo Namoro e Amizade Cristã. Olha aí, que benção. E é um grupo que em dois dias encheu de 68 mil pessoas. Olha aí. E eu adorava ver lá que tinham três coisas. Umas Coroas mandando bom dia, sou o Nova no grupo, me dei oi um, e um bando de telefone. <laughs> ah! Oi linda, tudo bem? Oi linda. Oi, legal. Um cara que mandava uma foto de flores a cada uma hora. Ai, então não sei Deus. o que ele fazia da vida dele, mas a cada uma hora ele mandava eu um saí buquê do diferente. Você saiu de Facebook em 2015, mano. Não, eu, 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 eu entro no Facebook pra isso, pra entrar nesse grupo. Aí fizeram, tem uma longa história. Minha família ficou fa sabendo, falei que, que minha no, avó no, pelo Facebook. Eu acho que eu me envolvi por causa desse grupo num caso. Você tá se de... envolvendo também numa pirâmide de. de... De Previdência privada. <laughs> Pirâmide, é Pirâmide. De Previdência é. Pra, mano é tão, é tão de tio o Facebook. Que os meus tios ficaram sabendo que a, a minha avó faleceu pelo Facebook. Mano, não, não dá. É só os tios. Tu, não, tudo o Facebook tio lá, é. Assim. É o que aconteceu. O Instagram ele chegou no celular. Primeiro, porque no Instagram as pessoas mais velhas chegaram desde 2019. Minha a mãe galera... tá lá, meu pai também. Sua mãe tá agora, é, sua vó, forte, não tem mais ninguém que não está no, no, no Instagram. A Marli ah, Tá lá, cara. E a interação dessas pessoas, ela incomoda muito a interação da galera mais nova. Porque eles não têm etiqueta digital. Então, e a falta de etiqueta, que é esse crivo do que se posta, o que não se posta e como se comporta, é incômodo. Porque qual é a sensação? E isso é um negócio muito social. A sensação de, do adolescente vendo a pessoa mais velha, o jovem vendo a pessoa mais velha, é igual você comer com alguém e a pessoa pegar o arroz e feijão com a mão. Tá fazendo errado. Mas por que tá errado? Porque o hindu come com a mão. No fundo, é só regra social, se eu for uhum. descer bem para baixo. Então o que que incomoda? Você tá deixando de seguir a regra. E não é um negócio explicável. Como é que eu não tô seguindo a regra? Tipo, tem regra? Quem inventou essa regra? Porque é uma regra social. E o velho não vai conseguir se adaptar rápido nela isso incomoda naturalmente, que é que nem você ficar assistindo alguém comer. Não é um negócio explicar, mas dá um nojo, dá um negócio. Você fala, mano, tipo, para de lamber o prato, velho. Tipo, mano, para de cheirar o arroz, velho. Tipo, mas por que eu não posso cheirar o arroz? Não vai fazer sentido na cabeça da pessoa nunca. Então eu crio uma resistência. O que, que acontece com tanto a implosão da plataforma? O tempo médio de usuário está diminuindo. Você gasta menos tempo no Instagram do que você gastava no passado. Eu te garanto isso. Você também. Eu, eu, eu sei. Isso eu já, eu já percebi. isso Esse ano todo mundo tá gastando menos tempo no Instagram do que no Tô gastando mais tempo no YouTube, eu acho. Eu tô Mas... gastando muito mais tempo no TikTok. Eu sou apaixonado profundamente o TikTok é onde as coisas acontecem, ideias fluem lá. Eu trabalho com uhum. conteúdo, eu pego três ideias por dia do TikTok. Ainda mais que o meu TikTok é treinado. Eu recebo coisa da Rússia, da China, da Índia. Adoro TikTok indiano. Cara, que delícia. Não, o TikTok é uma indiano. loucura. É uma loucura. É, a é a mundo mundo. o mundo invertido. O que tem de diferente lá? TikTok indiano é sketch, cara. Indiano com o som é mais que né? qualquer outra pessoa. É um é é é esquete, esquete, é um teatrinho Só mesmo, um é um teatrinho de maluco. Hollywood. O último que eu vi ontem Bom. era um cara coletando o lixo na rua e um cara dentro de uma Ferrari jogando bolinhas de papel no chão. Aí vem um cara marombado com um braço do tamanho hum. de um trator. Ele pega assim o lixo, olha pro cara da Ferrari. Termina de varrer e joga tudo dentro da Ferrari, o cara fica bravo. Na hora que ele vai sair, ele chuta a porta da Ferrari e começa uma música. Tem <laughs> 900... <com> um efeito, <laughs> né? Tem uns efeitos. E tem um... É, 930 mil likes. Aí eu falei, será? Não, é loucura, é, é loucura. Que as pessoas... Eu não tenho TikTok. Ah, Bruno, não. não, nem eu, ah, mas, não, isso, mas refletiu no Instagram. Vaza Instagram. Que a geração nova tá perdida. Você <laughs> <laughs> é louco, mano. Você nunca assistiu o Barubali? Aí finalizando... Barubali é verdade, é exatamente isso. Aí encerrando, por que, que vai acabar? Porque as pessoas estão gastando menos tempo e eu não tenho um evento, um, um efeito de vazão, né? O que, que eu tenho? Eu tenho já a previsão da F8, que é a conferência do Facebook 2018 que falou o seguinte: o futuro é privado. Facebook falou isso. O, o nosso querido Marquinho, Marquinho Marquinhos Relâmpago, uhum. falou: o futuro é privado. Por quê? Porque as pessoas estão querendo se esconder um pouco. Como o que, assim? que o Facebook começou a fazer? Ele começou a investir nos grupos. Tanto ah. que você recebeu anúncio nos últimos três anos dos grupos de Facebook. Uhum. Existe um grupo para você. Eles deram várias campanhas. Ninguém aderiu, porque o Facebook estava muito antigo. Então, o que que é o futuro hoje? A gente está se nichando. E aí é, é, é a realidade Patreon. Você que é membro aqui do podcast, se você não é membro, você deveria virar membro, porque você está perdendo conteúdo exclusivo que Obrigado. vai ter no final. E são você muito bons. Você nunca teve um convidado bons. que fez um merchan muito. bom pra você. A gente, a gente só é. melhora depois que só melhora. o recorde... Hack... Por que, que isso é? Porque isso é o futuro, cara. Hoje, cada vez mais eu estou disposto a pagar por um canal pequeno para produzir para mim do que eu ficar tendo que consumir qualquer coisa. Mano. E aí eu tenho a cultura do Patreon, eu tenho a cultura é, do, do da membresia, eu tenho a cultura da assinatura. Eu prefiro... Mano. Esses caras investem no Pinterest. Tipo assim... Pinterest? A gente, a gente investe Não no faz Pinterest. sentido. Eu, eu nem escuto assim, mais... Pra gente, gente que isso, não é gente. do... No, eu do ele falou... Ele falou... Quantos que vocês têm de... de, ah, de... Eu vou pegar agora o nome para você. Falo nome agora que mentir. abaixou. Eu falo agora que não, abaixou. Agora que tá baixo. Tá mal. Eu, porque porque eu gente, uso o Pinterest, mas eu não tenho noção de como... A invento, gente parou pô. de investir no Pinterest agora, é, porque a gente tava focado em outras coisas, mas a gente vai voltar daqui a pouco, porque eu sou apaixonado pelo Pinterest. Aqui ó, pra te falar o número que tá aparecendo aqui, o atual, 3,6 milhões de views, tá? Hum. Por mês a gente tem, 3,6 milhões de visualizações mensais a gente tem. Isso e o que, e o que é postado? Não, porque o jeito Deus que eu que uso, não, porque chorando. o jeito que eu uso o Pinterest. Eu uso pra bastante, mano. Não eu não nem é, uso. Quero quero comprar um negócio. Deixa eu dar uma olhada no Pinterest. Porque então, é assim que funciona para mim. Eu não uso porque passar a a raiva. Wallpaper, a gente coloca trecho de música, a gente coloca frase motivacional, a gente coloca versículo bíblico. Você e a tá principal coisa que a gente cara. quer é que as pessoas baixem a imagem para usar de wallpaper no celular, porque isso é branding. Eu pra uso mim. as minhas meus wallpapers todos é do Pinterest. Pronto, você entendeu porque que a gente faz isso? Caramba, pra gente, como você colocar cara. o nosso wallpaper. Nossa. A nossa Todos os seus wallpapers do GTR? Todos. <laughs> então, assim, qual é a sacada disso? É um GTR mesmo. Olha, mostra é aí, que É que a, a gente, como. Olha, a gente, como Durmes, tem um compromisso de tentar ser sempre vanguarda. Então, a gente tá investindo onde ninguém mais está investindo pelo simples fato de investir. A gente fez uma campanha no Medium, né? Porque o Medium estava começando a ter um pouquinho de aderência aqui no Brasil, que a maioria das pessoas nem sabe o que é, é Medium. Não conheço. Né? Que é o Medium, na verdade, né? em inglês. Que foi a plataforma de blogs atual. Ninguém mais tem blog. A maioria das pessoas tem um Miriam, que é um lugar onde eu consigo centralizar diferentes postagens de blog. E tem muito conteúdo muito bom lá. Muito mesmo. Só que não aderiu para brasileiro. Ah. Não virou. não Porque o brasileiro não lê. Né? O brasileiro ele é muito burro para ler. Então... Ah, não vem ofender, não. Você já falou mal da igreja. Agora quer falar mal do Brasil. Ah, vamos lá, <laughs> mano. Oh, mano. Eu não falei mal da igreja. Supremacista. Na, na verdade, eu até queria pontuar uma parada. Supremacista digital. É por causa de uma questão assim. Supremacista digital. Cara, é, é legal. É porque nenhuma é a total verdade absoluta, né? Não é. Vai ter um amigo que ele me viciou numa coisa assim. Ele sempre falava assim. McDonald's. Quando a gente ia falar sobre... É, sobre... <laughs> Aí já deu até para cantar uma canção para ele, né? Conheci um grande amigo. E cara, ele ele falou o seguinte, ele falou que assim: bom. "Mano, se você se você, nossa, eu tô com o McDonald's na cabeça agora." Ele salivou. Essa foi boa demais, mesmo. Vou, outro... eu... <laughs> vou te dar outro. Vou te dar outro nome pra, pra acabar jejeri. com o seu dia. Hagen -daz. É, eu... isso aí chamou a palavra. Cara, é o seguinte: ele falou assim, Bruno, não. Eu tenho sempre um zelo quando, quando eu falava pra ele assim, cara, qual que é o problema da igreja em tal hora? Você... E ele sempre falava assim, cara, é... nossa, quem sou eu pra falar o problema da, da igreja, né? De... Porque geralmente na nossa cabeça respondendo sobre a igreja, a gente tá falando sobre. A instituição, o modus operandi, Exato. a forma de hoje. Nunca sobre a igreja E ele sempre confiança. levava para o lado de, cara, eu falo a igreja, toda vez que você me fala a igreja, eu estou falando da igreja de Jesus, cara, quem sou eu para meter a boca nela? Nunca. É. Aí ele sempre colocava assim, cara, eu prefiro colocar no nosso, no nosso. Cara, o nosso problema, o nosso problema. Uhum. E na verdade, tudo que você falou aqui realmente é o nosso. apontou é o nosso. algo, porque, cara, é uma curva do mundo, né? Tá aí a rede social para provar. É, toda essa mudança que mexeu na Terra inteira com a, com a rede social, geração Y ali, geração Z Você tá sabendo, não sabe, hein? Não, não cara, cara, Se, cara, se você a, a, não aí, entende, tem um corte de Não do é Mar, a geração Z, Z e, e a geração Y que é o problema. O problema é a Alpha. 2010 para frente. Seu filho. É essa galera que tô a gente Estão chamando de C já, né, agora. É, que a é geração C já, que a é geração Covid. COVID. Então, Meu assim, Deus, tô de que Alpha, cara, que é, a galera dos últimos 10 anos tá vendo adolescente agora. É essa galera que vai dar problema. Porque, na verdade, isso é um retrato, isso retrata tudo, né? Então, tipo assim, a, a, por que, que o Instagram pode e vai perder essa força toda? Porque o, o adolescente, quando começou a ver o pai e a mãe mandando postzinho de gatinho e tudo, mais, falou: ah, seu pai tá aqui. Deixa eu sair, saiu, saiu para um lugar que o pai não tava. Aí o pai foi para lá, saiu, foi pro Instagram, o pai não tava. Aí o pai, veio, o pai, a mãe, a avó, a tia veio pro Instagram. Aí bom, saiu, foi pro. Tá Por uma tá, rede de nicho, é, tá no TikTok. Eu falo, Agora eu quero ver se fazendo a velhinha. Tem as mães lá tentando. É, então, tipo assim... E realmente, a igreja... O mercado todo tenta se comunicar com o adolescente porque sabe que ele vai ser o produtor do futuro. Toda da, tendência. Daqui, toda tendência. Sabe que daqui a 10 é anos eles estão mandando muita coisa. Toda tendência é adolescente. Isso é uma coisa muito séria. Tipo, não... você... ah, pode Bom, concluir, concluir. Não existe tendência que não vem de movimento de adolescente. Tipo, tudo que domina o mercado começa na camada jovem. Isso, isso. Vocês digital... vieram do rock? Não, isso é histórico. Isso é histórico tudo. dos últimos 100 anos. Caramba. Grunge, que dominou rock e etc., não era coisa de gente de 30 anos, era coisa de gente de 17 e 18. Rock, new metal, movimento rap, tudo vem das camadas de baixo. Quem é trend center é adolescente. Adolescente é trend center. É os caras que criam tendência, é as pessoas que inovam. Quando eu miro para cima, eu tô pegando a apropriação da tendência. Hum. E aí é o fluxo de tendências. Isso aqui é aula de moda aqui. Tendência surge na rua. Sabe como é que surge tendência? O cara começa a colocar a bandana no, no ombro uhum. pra marcar que ele é de uma gangue. Os skatistas foram Eles os coloca... maiores. Colocou uma bandana. Aí a moda de alta costura e a moda de performance, que tem um negócio chamado cool hunting, que é caçador de tendência, identifica e fala: Caraca, que bagulho da hora. Vou apropriar. Pega e transforma isso em tendência dentro do mercado. O que acontece? Eles lançam o mainstream copia e aí eu começo a ter bandana na Renner. Só que aí eu começo a ter o cara do lado usando bandana quando o de verdade já usava bandana há um ano. Hum. Porque esse é um movimento. Hoje está muito mais rápido esse eixo. Caramba, isso é que aqui, loucura. Ó, plá, plá, plá. Só que esse movimento de moda começa da rua para as marcas, para as marcas mainstreams de volta para a rua. Isso é tendência, isso é digital, que isso, é, isso é em qualquer lugar. E a prova disso é que você citou a melhor marca de todos, para falar sobre isso, Renner. Ah. Sim. Que criou a Wukon. A Wukon é deles. Por quê? Não sabia. Porque dele. os pais não tinham problema de chegar numa festa e dar uma sacola da Renner. Mas o adolescente começou a falar: Não, mano, Henner, eu não vou ah, dar. Eu não vou dar uma Renner. Aí a própria algo... Renner criou a Yukon, mas que colada, louco. preta, maneira. Não sabia, não. Pra... A caixinha diferente, ela lá. Que falou. louco. A própria Renner. O, o Medina, inclusive, foi que colocou a tendência de usar a bandana no, no braço, porque na cabeça não ia adiantar. <laughs> não, é totalmente gratuito. Totalmente Isso é, gratuito, Isso, é, muito. é muito. Isso é pecado. Me ajuda, é cara. É só por causa disso. Laura, não, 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 é, não, é, é sacanagem. sacanagem. Eu mostrei no último episódio. Não, é porque mostrei, toda hora eu não vou ficar vou mostrando. mostrando. O último episódio vai eu mostrar que para quem... os membros. Só quem vai ver é membro, então Inclusive. Eu, eu perdi um negócio que eu ia explicar, Sim. só pra você não vou lembrar mais. Que eu falei que ia dar a barra de ouro, eu acabei não dando a barra de ouro. Vou voltar Naquela 10, pergunta 10 lá. 20 minutos atrás, é. né? Só pra eu não perder isso aqui, porque o Espírito Santo tá me lembrando. E, sabe que é uma coisa que você tem que fazer agora na sua igreja hoje? Pega o cara da fotografia. Esquece postar o que você vai postar na igreja. Pega as fotos. Começa a tirar foto das pessoas, fotos boas, bem feitas, edita elas, sobe tudo num drive, solta no grupo da igreja, para as pessoas pegarem fotos delas e postarem nas mídias delas. Que louco! Porque a igreja não pode postar 100 fotos no único dia, mas eu posso ter 100 pessoas postando. Animal. Isso Gente, daí. Pega isso, aí. isso aí é, isso aí é ponto Escalabilidade. de luz. Isso aí é Escalabilidade. Isso aí é inovação. Isso aí é levar para as pessoas como é que eu uso as redes sociais. Porque, cara, se eu contar o testemunho de alguém, é igual legal. a Marabras vendendo geladeira. É eu falando o testemunho que ele teve na minha igreja. Agora, a pessoa contando o testemunho dela, cara, é muito poderoso. É muito real. Traz vida. Cara, gera que ideia cura. É louca. Gera transformação. Eu não preciso ficar repetindo o testemunho das pessoas. Eu preciso que elas sejam capacitadas para contar por elas mesmas. E, e só finalizando também, que você também não finalizou... Eu a... adoro abrir parênteses. Eu acho que é um negócio bem nítido. A a a questão dessa vez do... eu não tenho culpa. E a, a questão... gente não falou do tango ainda. Não, a gente nem falou do tango ainda. Nem foi o Fausto. Ó... <laughs> É, bicho! Você não finalizou o assunto também do final do Instagram. É, é, o que foi? o que ah, que foi pra dito? onde as pessoas vão? Não tem um lugar elas virem. Não, não, tem não tem uma nova não ainda? Existe Só que eu tenho um... um movimento de redes de nicho, né? que acontece? Uhum. Eu tenho várias micro-redes surgindo e eu tenho movimentos muito interessantes acontecendo. Então eu tenho o Tumblr voltou ativa, uhum. é, o Reddit voltou ativa, que é um modelo de fóruns. É, a Twitch tá bombando, que é o que começou com o live stream. Né? Livestream começou na Twitch, as pessoas estão agora muito na Twitch. O YouTube voltou a ter em outros tipos de mercado. Eu tenho coisas como o Snapchat voltou a valorizar. As pessoas voltaram pro Snapchat. O Pinterest super valorizou. É, a, o Twitter voltou a valorizar. O que aconteceu? O que, todas as redes sociais estão voltando a pegar corpo, porque o que o Instagram tinha enxugado está voltando a distribuir. Ah. E aí eu estou tendo diferentes perfis. Conectando com diferentes pautas em diferentes lugares. Então você acha que não vai maneiras. ser uma rede? Não vai. Porque e, e, tem um ponto. Pelo tava... menos não por hora, não tem nada uh -huh. ainda que seja. Eu tava pensando sem. ainda nisso. Porque é, a única rede que tornou todo mundo é, trabalho para pra, pra, as pessoas foi o Instagram. As pessoas trabalham. Ela, se ela tem 500 mil seguidores, ela já vive daquilo. É, na verdade, então, a gente tem um, um, um final do influencer digital como profissão. Não, porque, na verdade, antes do Instagram foi o YouTube. O YouTube já fazia isso. Sim. Só que a diferença é que o YouTube era muito nichado. Só que o, o Instagram paga 100 vezes o que o YouTube paga. Não, na verdade o Instagram não paga nada. Você é. só monetiza no YouTube. Isso, ok. As pessoas têm mais visibilidade no Instagram, porque o Instagram virou mais mainstream. Qual é o futuro do influencer? É o micro influencer. As pessoas que são influencers só por causa do estilo de vida delas, elas morrem em dois, três anos. Ninguém quer seguir essa pessoa. É ruim, é chato. Eu sigo pessoas que têm conteúdo. Eu sigo a pessoa que me ensina algo e gera alguma coisa na minha vida. Resolve algum problema na minha vida. Ou que é muito real. E a gente dá o exemplo que a gente já deu ontem. Uma pessoa que é incrível. Eu, eu, eu realmente... Cara, minha, eu, eu, eu me inspiro muito nela. Que é um negócio natural dela. E ela é muito intencional. Que é a Fernanda Wittwisk. Que tem um dos maiores engajamentos do Instagram no Brasil. O engajamento dela é tipo, estúpido. Estúpido em porcentagens. Eu que trabalho com métricas e números... Que é a parte mais técnica, que não vale a pena entrar muito aqui, que a galera uhum. vai desconectar. Eu vivo. Meu dia, metade do meu dia, é olhar planilha, número e gráfico. para conseguir criar insights e soluções e orar bastante pros números melhorarem. Ficar impondo mão. Sobe o gráfico em nome de Jesus. É... Cara, ela é real. Você conecta com stories dela. Ela conta uma história de uma maneira incrível. O storytelling dela, né, Onde eu tô. É olha a experiência e os aprendizados que eu tô tendo. E ela partilha a vida com você. Nick, qual é o futuro da igreja? São pessoas que partilham a vida. E aí eu vou ser bem arriscado no que eu vou falar. Quando eu começar a entender que meu Instagram é a nova mesa que eu tenho com as pessoas. O Carlinhos Maia, quando. Eu nem sei se hoje ele ainda é o maior. Beleza. Ele é estranho. É, eu vi uma vez ele, ele falando de o porquê que ele acabou estudando e tal. Ele é estranho no sentido que não faz sentido Exato. O, o tanto de é. número que ele tem, né? Exato. É. Mas não, ele, ele também por si só já é estranho. Ele falou <laughs> um lance de que quase nunca ele faz o story assim. É sempre aqui pra pessoa estar tá na roda dele, conversando. Então ele só faz o story, deixa o telefone de lado e continua conversando com a pessoa. Justamente isso, pra pessoa se sentir ele dentro. Pra pessoa. Cara, a gente não quer artificialidade, a gente não quer produção, a gente quer estar tá dentro da vida das pessoas. Quem conseguir fazer isso com mais graça e naturalidade vai estar guiando essa parte do futuro. E a gente, nesse lugar, tem que entender o papel da igreja, de novo. Aqui nada que a gente está falando é noiva de Cristo, a noiva gloriosa, é, como corpo. A gente está falando de instituição estrutura uhum. que depende para criar estrutura e, e sustentabilidade nisso. E o processo é: nós estamos sendo os miúpes. Porque o futuro é: precisamos passar por uma reforma litúrgica, que nem eu tenho essas respostas. Mas aqui precisa começar a se debatido, porque as pessoas se ofendem muito quando você fala nisso. Oh, Elas acham assim, que você Fala. A gente veio tanto aqui que, na verdade, você já veio respondendo tanta pergunta que a gente não tinha tempo de fazer. E vamos tentar fazer algumas perguntas de uma galera aí pra gente acelerar agora. Uhum. É, o João, o João é Corra ou Corra? Corra. Produção, corrar. é corral ou Corra, Corra. Corra. Olha lá. É porque ele tá aqui, ele trampa, ah. ele manda as perguntas boas lá no Instagram. Ele cara. é muito bom. Cara, é ele, ali, ó. Ele falou assim, é, como é o seu processo criativo, e uma outra que eu acho que pode misturar aqui, você acha que a criatividade é, é algo que pode ser treinado? Algo, algo que pode ser treinado? Caramba, que pergunta boa, mano. Cara... Ele é... não, ele é ninja. Cara, não, toma o meu correr. lugar aqui, dá licença. Como é o processo e <laughs> Cara, pode eu, ser treinado? Eu, eu vou dizer o que eu acredito primeiro, tá? Eu acredito em repertório. Que que vocês perceberam aqui é tudo sempre ter uma referência, sempre ter um lugar. E pessoas que não têm repertório elas são incapazes de criar. Porque a criatividade mesmo ela é adaptação de ideias. É, eu na, na criatividade como junção de ideias, né? em eu pegar várias coisas e mesclar. O meu, eu, eu, em reunião do Dunamis, eu sou o cara de referência. Então a gente tá fazendo um negócio, eu falo, cara, tem uma galera da Coreia que tá fazendo assim, mano, tem uma galera da China que tá fazendo assim, mano, tem um cara que mergulha em rio da Áustria que faz assim, mano, tem um cara que é literalmente Guadalupe, que tem um canal assim, papai, ele faz essa linguagem, isso aqui. Eu, eu gasto hoje, mais ou menos de 30 minutos, só uma hora do meu dia, só captando referência. Uhum. E isso é uma questão de, se você é criativo, você tem que mudar o seu olhar. Porque a gente assiste as coisas sendo um zumbi. Eu assisto as coisas sendo consumido por elas, não consumindo elas. Então. É, a gente perdeu o controle remoto. Perdeu o controle remoto, né? Faz parte. Faz assim, ó, Foca no Brunão é. agora aqui, edição, ó. Foca em mim, foca em mim diger. Foca no Brunão. Foca é, em mim. A gente tem. A gente é consumido pelas coisas. No... Eu tô, é porque tá em mim, então. Entendi. A gente é consumido pelas coisas e não consome elas. O que isso quer dizer? Quer dizer que eu não consigo processar. Então eu assisto as coisas e eu não consigo interpretar elas. Eu não, eu não, eu não, eu não, eu não extraio nada. Então, teve uma série que a gente estava vendo do Prime, que era Carnival Row, que é uma ah, série animal, muito, boa. muito boa. Só que sabe o que foi a primeira coisa que eu vi? A pessoa, o cara, falou assim, é horrível. Todo eu... mundo, mano, muito bom, muito bom. Nossa, a primeira terrível. coisa que eu bati o olho foi, cara, que abordagem inteligente para unir um espaço de fantasia com um espaço industrial? Uhum. Uma solução clara que é, não teria revolução industrial se eu vivesse num mundo de fantasia. Mas eu tenho revolução industrial se eu descubro a fantasia depois dela. Que, louco. que é o que acontece, eles fazem expedições, descobrem um mundo mágico, uhum. e esse mundo mágico entra dentro desse mundo pré-industrial. E eu consigo fazer uma narrativa muito similar à narrativa de Tolkien, na apresentação de diferentes raças que apresentam diferentes problemas. Não é nada de novo no sistema narrativo, mas a abordagem ela é tão criativa para trazer algo novo para mesa que é muito legal. Então, onde está a inovação? Não está no roteiro. A inovação tá na solução para criar um novo conceito. Só que isso daí é o hábito de eu conseguir analisar as coisas. Eu não ser é um, um robozinho que chega em casa e fica assim, ó. Derretendo a cabeça melten, tipo, olhando as coisas. Porque eu olho pro Instagram, eu olho pro YouTube, eu olho pro TikTok, eu não tô assistindo o conteúdo, eu tô interpretando o conteúdo. Por que a pessoa fez dessa maneira? Como ela fez dessa maneira? Por que ela fez dessa maneira? Aonde ela tá chegando com isso? Qual é o resultado das pessoas? Todo post que eu abro, eu vejo comentário. Eu vejo outros posts da pessoa. Eu gasto. Quase 30 minutos por dia. É assim que você estuda. Sim, que eu, que, eu, que eu pego o processo. Uhum. E eu começo a interpretar a tendência, interpretar padrão. E boa parte do meu processo criativo é o seguinte: eu pego todo o meu repertório, que é tipo uma caixa de Lego, monto, eu crio uma primícia, então eu quero fazer um vídeo. Certo? E eu começo a juntar pedaços. Qual é a melhor maneira de fazer esse vídeo? O 3 em 1, que é o vídeo que eu falo super rápido, que uhum. você falou que eu fiz no meu Instagram, ele é uma junção de três coisas: um modelo de vídeos rápidos que estava surgindo há um tempo atrás. É, e um cara que fazia um negócio que era é, One Minute Daily. Que era vídeos de um minuto no Facebook. Que é um indianão super feliz e parece que ele tá meio cheiradinho. Porque ele é tipo, vamos falar. E eu fico tipo, cara, isso é muito legal. Porque é um minuto de conteúdo. E eu posso usar essa abordagem que tava surgindo na época mais TikToker. De organizar as coisas em três pontos. E para quem é pregador expositivo, adora <laughs> organizar. Uhum. Falei, cara, vamos juntar essas duas coisas. Então, não foi uma ideia. Foi eu quero fazer um vídeo. Deixa eu pegar referências, montei um Lego, cheguei num processo. Então eu sempre tenho uma primícia e eu busco soluções através de coisas que já existem para criar algo novo a partir disso. É sempre assim meu processo criativo. E para mim é o mais funcional, porque no fundo no fundo sempre vai ser mais ou menos isso. Eu vou pegar referências, misturar elas e criar algo novo. Então, mas assim, é, você falou que você gasta um tempo vendo vendo coisas novas e tal. Aonde? Tipo, na lupinha que sobe coisa na aleatória? Não, você tem que aprender a caçar as coisas. Então, justamente, com onde que eu faço isso? Você tem que aprender a entrar no em alta, cara. Você tem que aprender a mudar o nome do seu navegador pra colocar ele em indiano pra ver como é que funciona o navegador indiano. Eu já cheguei no nível de baixar VPN pra minha rede social pra fingir uhum. que eu tô na Índia e ver como é que é o YouTube da Índia. Se eu Nossa. quero mesmo, vou ter que ir atrás. Eu pesquiso coisa em indiano, pesquiso coisa em tailandês. E toda vez que eu acho um conteúdo desse, eu vou cada vez mais fundo, mais fundo, mais fundo pra plataforma entender que eu tenho interesse. Então, dentro de todas as redes sociais, eu tenho pessoas de vários países, de vários idiomas, que eu consumo. Nem que eu tenha que ficar colocando o Google Tradutor. Por quê? Porque o Reels, antes dele ser liber... Sabe onde foi o primeiro país que foi liberado o Reels? Índia. Então, qual é a natureza do Reels? Muito mais indiana. Porque as, as primícias da plataforma foram testadas ali. Então, se eu não conheço a linguagem deles, talvez eu não performe em cima de um algoritmo que foi testado em cima deles. É meio básico. Um, uma, uma pergunta muito curtinha talvez é sobre essa questão do algoritmo o Bruno que Bruno acha que eu tô falando a, demais já, ele já tá, <laughs> tipo... a, gente, a gente a primeira coisa que a gente falou aqui foi sobre isso é, cara todo mundo o planeta Terra reclamando que não entrega minhas postagens tem alguma solução para isso ou o que você vê faz respeito... conteúdo bom mas não mas aí o Instagram não entrega quem diz que não entrega quem diz que o Todas conteúdo as é? Bom? Pessoas. Ah, mas aí. Então, mas aí como é que a gente sabe? Ah, é, é Que isso é duro, mas, mas é que a gente que já é grande. Que então, já... mas será que não é porque você está fazendo a mesma coisa nos últimos tempos? Porque como é que funciona a premissa do, do, do Instagram? Eu vou ser bem duro agora, que isso é importante. Ah, o Instagram boicota, boicota também. Mas ele menos boicota do que as pessoas. Como é que ele pensa? Você consome 30 minutos por dia, certo? Vou dar um exemplo aqui, sei lá, quando você consome. 30 minutos por dia. Você consome uma hora. Quem tem menos tempo? Ele tem menos tempo. Quem tem que ter uma entrega mais prioridade? Para ele também. Para ele. Você tem mais tempo, você pode ver qualquer coisa. Ele precisa ser mais sharp. Quando eu diminuo o tempo médio de usuário, cada post interessa. Então eu preciso entregar a nata da nata para as pessoas. O Instagram tá nem aí que ele tá te prejudicando. O que, que ele tá interpretando é as pessoas têm menos chance de gostar do seu conteúdo do que da outra pessoa. Mas isso é recente. Cada vez mais recente. Nick, o que, que eu preciso fazer? Duas coisas que são batatas para ver a entrega. Você usa todos os formatos da plataforma. No Instagram, por exemplo, se eu não uso GTV, Reels, se eu não faço stories, se eu não posto feed, é, eu tenho um problema. A plataforma vai me penalizar. Se eu não faço live, ela não vai me projetar. Se eu não uso as coisas que a plataforma me fornece, eu não vou ser projetado. Só tenho um reel sobre isso essa semana, quem quiser assistir lá. Eu vou ser boicotado e penalizado. Isso é, isso é batata. O Instagram fala isso declaradamente. Não usa todas as, todas as features, eu não sou entregue. Por isso que quando você usa muita feature de stories, sabe o que acontece? Aumenta a entrega. A galera fala, nossa, use box de pergunta no Instagram que aumenta a entrega. Não é box de pergunta, usa todas as features do Instagram que sua entrega aumenta. Porque o Instagram vai te premiar por usar as, a, as funções da plataforma. Isso é qualquer rede. Quanto mais diferentes elementos eu uso, a tendência não é uma garantia, é que eu seja mais premiado por isso. Segundo é, eu sou inovador, eu faço coisas diferentes, eu produzo algo incrível, eu estou acompanhando isso, se não, é uma questão de tempo para me tornar irrelevante. Porque as pessoas cansam. Então, e aí, tem uma pergunta clássica que a gente sempre faz no Dona de qualquer social media postar, que a gente tem 14 social medias hoje lá. É tipo, você consumiria isso? Se a resposta é não, eu não posso. Legal. Você não, vê o Reels? Não, não, não importa se é uma... tá lindo a postagem, mas. Cara, você É não uma tá, régua você fácil não cons... de usar. Mas é muito fácil. Não, de verdade. Antes de você olhasse o conteúdo. Ai, não performou. Olha de verdade, você passaria esse tempo assistindo? Se, se é, talvez é não. Então, na verdade, hoje não tem nada a ver mais com like, nada a ver mais com tipo assim... Não, tem. Ah. Nick, o que é mais importante? Salvamento, compa compartilhamento, salvamento e comentário. No Instagram. É a coisa mais importante de todas. Isso cria projeção de lato funil. Isso é um fato. Compartilhamento porque chega em outras pessoas. Salvamento porque é uma réplica de função do Pinterest. E comentário porque ele é o novo like. Eu quero criar interações profundas. O comentário profundas. é o novo, é like. Um novo like. Até porque o Orkut começou com comentário. <laughs> a primeira rede social de todas, ela só tinha uma coisa pra fazer, que era o quê? Comentar. Uhum. Testão no Facebook essas coisas vieram de lá. Agora é muito superficial. Então o que a plataforma quer estimular? Comente mais, para se tornar uma interação menos superficial. A exclusão do like é muito mais uma questão de performance do que emocional. É porque gente dando like é uma interação de double tap. Eu dou dois cliques na tela. É super superficial. Eu quero interações mais verdadeiras. Por isso eu quero incentivar comentário. Quando eu tenho essas coisas sendo feitas, a entrega aumenta. Por isso que a gente faz post no dunamis de interação. Marque aqui, comente aqui, fale assim. A gente faz vários posts extremamente legais, tipo, honra alguém. Marca o arroba dessa pessoa e honra. Então eu tô incentivando as pessoas a marcar um arroba de alguém e fazer comentários com mais de duas frases. Hum. Explode de alcance. Porque a plataforma entende que o conteúdo é super valioso. Legal. Então a gente tenta organizar e fazer coisas relevantes hum. e que comuniquem com o senhor. É, Comuniquem para o senhor e honrem o senhor, e ao mesmo tempo que a gente tem que ser inteligente e usar as mecânicas da plataforma. Eu não entendo como uhum. gente tão grande que tem reclamado dessa entrega Sim, do, do Instagram não, não pensou isso porque nisso. Porque ninguém aí. sabe disso, mano. <laughs> tá ligado? Porque Os caras são gigantescos, mano. Mas porque eles chegaram lá não por técnica, mas porque eles têm talento. porque E eles são rolou. Bons. O que aconteceu? Mas você pode ver, cara, é muito difícil alguém grande que é extremamente técnico. Ah. Porque é um talento, cara. É um dom. A pessoa tem graça para isso, velho. Tem muita gente com muito, muita graça, com muito favor para isso. Uhum. Mas não necessariamente tem técnica. Agora você se junta aqui. Que é, que começo, é o que você entrega. Que Seria mais projeção, que eu sou completamente técnico, né? Eu sou mais técnico, eu não sou tão uhum. talentoso assim, eu tenho mais técnica do que isso. Cara, é, fala pra gente do seu curso que você tá lançando. Isso é verdade, olha ali, ó. Merchan. Tá Jabá. Lançando, Jabá, tá lançando o curso de social media. Que veio, na verdade, disso, de dessa crise. mano. A galera não sabe, e as pessoas que estão fazendo o curso estão ensinando besteira. Elas estão enganando as pessoas. Sério. Porque não estão ensinando plataforma, não estão ensinando, estão ah, tá te ensinando os aplicativos, mano. Você tem vídeo no YouTube de graça que você aprende a fazer. Então a gente falou, cara, vamos fazer conteúdo sério que ensina as pessoas, são cinco módulos. Então é plataforma, são várias aulas para você aprender plataforma, conteúdo, que a gente tem uma metodologia nossa de produção de conteúdo, que a gente criou, e é como a gente roda as 30 contas que a gente tem hoje na Big Wave. É, eu nem falei aqui né, que eu sou na Big Wave, mas tudo bem. <laughs> Não me apresentei no podcast. Eu sou Head de Conteúdo e Mídia na Big Wave. A gente tem 30 contas. A gente posta 240 vezes por semana. Nossa. A gente fez 10 mil posts nos últimos 5 anos. É coisa para um caramba. E tirando YouTube e outras redes sociais. Então, a gente cria metodologias funcionais para isso. E é uma metodologia que a gente aplica em todas as contas. É, e é um módulo inteiro para ensinar isso. Tem público, que é o terceiro módulo. Quarto é métricas, que é como analisa métricas. Como é que você analisa de maneira inteligente e fácil. O quinto... É só conteúdo de faculdade, que é um módulo de aplicações, onde eu vou bem fundo em conteúdo. E o sexto é monetização. Para ninguém falar que Social Media não dá dinheiro, a gente fez um módulo inteiro ensinando <laughs> como cobrar, como captar cliente, não, como eu, criar um processo. Eu já estou dentro dessa então, turma aí. É, já estamos é, entrando, você fala. Então a gente está abrindo aí. E além disso, cara, se você quer abençoar meu futuro casamento que está chegando, né? Então, por favor, faça parte do curso, porque ele é bençolar. <laughs> gente, essa linda esse cerimônia. curso vai casar o Nick. Então, por a por gente está lançando ele. É... Ele é 100% online. Você tem toda a liberação de todas as aulas já gravadas. E ele é super prático. Eu garanto para você que é o melhor negócio no mercado, porque a gente fez pensando nisso. E é uma forma nossa também de fazer algo que é relevante, que é interessante, e que não está tentando fazer a pessoa pagar 5 mil reais num curso que não vai ensinar nada para ela. Então, Legal. cara, por favor, fique à vontade. É pelo Instagram da Bigway, pelo meu Instagram Você consegue achar lá o link E também a gente vai pedir pra deixar aqui na descrição E depois a gente tira é... <laughs> E pode ter no comentário fixado também Depois a gente tira E é bom saber da plataforma, né? Sabe tudo que dá pra usar E, cara, vai ser muito bom Se você quer aprender social media Se o que tá falando aqui queima no seu coração E você não quer ser medíocre E não quer ficar à mercê Por favor, é, dê o seu passo aí Pra tá aprendendo com a gente é isso, mano. Louco cara, demais. obrigado. Foi extremamente esclarecedor. Foi muito legal conhecer sua história. Incrível. Saber, cara, o quanto do Evangelho e do Reino está dentro de você, é, do quanto realmente queima o seu coração e a especialidade e graça que Deus te deu para entender de todo esse mercado que é o atual e entender também sobre os adolescentes e como isso se conecta e como isso se conecta com a igreja e tudo mais, cara. Eu tenho certeza que esse episódio de hoje vai ser esclarecedor, vai ser uma bênção, assim, já passou vários pastores por aqui, cada um colaborou com o um cara, pelo amor de Deus, quanto conteúdo, quanta experiência, quanta maturidade, pensamento, postura, mas eu tenho certeza que o, o, esse conteúdo de hoje, esse podcast de hoje vai abençoar muita gente, Amém. É, tanto nas suas profissões, quanto principalmente, tem, muito, tem algumas perguntas bem importantes e relevantes que fizeram aqui, bem pontuais, sobre... Sobre o ministério, sobre a música, sobre a igreja, sobre o negócio Vamos e responder algumas outras algumas coisas que a, gente vai responder, é? que a gente vai fazer essa pergunta. Isso. E a gente vai ficar por aqui, galera. Vamos porque quem continua com a gente daqui para frente são os membros. Tá curioso, Beleza? vira membro. É isso. Fala aí dos membros a, aí, ao lado, Medina. Escuta o botão inscreva-se, tem o Seja Membro. O que, que você vai fazer Seja. sendo membro? Seja, Seja. membro. Seja, <laughs> Seja membro. O <laughs> que, que você vai fazer sendo membro daqui? Primeiramente, você vai ajudar esse canal a chegar mais longe, a essa mensagem alcançar mais pessoas. Então, você tá dando aquela força. Mas aí você fala assim: e o que eu ganho com isso? Ah, meu amigo. Primeiramente, você vai continuar assistindo mais um pouco dessa conversa que está incrível. Você tem. É selo exclusivo ao lado do seu nome, lá assim, mostrando que você é um membro. Que vai ser verificado. Que você faz Hub. parte da família Hub. É, você tem emojis maravilhosos com este rostinho. Com. Olha isso, cara. <laughs> este rostinho. Com... <laughs> e com este. Aquilo ali. Que vos fala. Você tem novidades em primeira mão. Você vai saber antes de todo mundo quem vai vir. Quando vai ser uh, uh, postado as entrevistas, cara, é muito legal. Tem Você um vídeo... vai decidir também. Isso é verdade. Você decide. Então, você tem vai um decidir um vídeo explicando quem são os convidados. E quem serão é verdade. os convidados que. A ordem que vai sair. Cara, é muito legal. Você não pode ficar de fora, como ele falou. E tem uma parada que não tem a ver com os membros, mas tem a ver com todo mundo que tá aqui no YouTube. É... Assim que nós batermos 100 mil inscritos no canal de Cortes e Isso. no canal oficial, nós vamos fazer o primeiro hub ah, ao vivo. E já tem, e uma, talvez programação. Vai ser um tem uma programação. Tem uma churrasco ao vivo. Isso é um spoilerzinho só para vocês. Faz parte? a mesa, faz a mesa. Chama diz, mais de 10 pessoas. Diz que o Nick. Olha, é louco! Diz o Nick eu que, que não... tem um churrasqueiro na equipe dele ali. Será? Não, eu tra... eu, a churrascaria do. Irmão, gente do Duro não precisa fazer churrasco. Eu quero que? ah, tá ah, ah, né? irmão. <laughs> e Mas cara. eu acho, acho que é isso. Então vamos continuar lá para os membros. Tem alguma consideração final? Consideração hum. final para você é: cara, se você está pensando em não virar membro, vire membro, porque se você não investe naquilo que é do reino, você Nossa. acaba fazendo parte do problema. Então, você quer ver soluções, seja parte das soluções. Mas, Nick, isso é uma solução? É uma das. E o resto é, para de pensar apenas dentro da sua localidade, comece a entender que ela depende de que você abra a sua boca, de que as pessoas ao seu redor abram a boca. Porque o que o senhor está fazendo é muito maior do que nós, mas nós temos o privilégio de fazer parte disso. E a gente precisa abrir o nosso coração, porque a gente está despreparado para o futuro. Mas não quer dizer que a gente não vai conseguir lidar com ele. A gente só precisa começar a ter temor e fazer as mudanças certas, no tempo certo, que é agora. Vamos dar um corte Não. nisso a gente usa de propaganda. É. Não, eu, da, oh, mano, dá mil e aí para ele, pelo menos para poder pagar esse negócio aí. É isso, aí. meus amigos. Mil A gente se vê semana que vem, mas pra tá você que bom. é membro eu a gente pretense. continua aqui Falou. mais um pouquinho dessa conversa. Man, é